Olá, boa noite a todos, sejam bem-vindos. Todos sejam bem-vindos. Vamos hoje fazer uma live inédita, tá? Vamos ver se hoje vai dar tudo certo. Tá com cara de que vai dar tudo certo hoje. E ainda vai ter sorteio hoje, tá? Eu vou depois explicar como é que vocês teriam que fazer para participar do sorteio. Deixa eu baixar aqui um pouquinho só o som para a gente poder conversar. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Vai valer muito a pena estar presente na live de hoje. Primeira coisa que eu sempre peço no início é vocês compartilharem a live. Então, é o meu pedido nesse momento, é o compartilhamento da live de hoje. Vai ser uma super live. Vamos fazer uma live aí bem legal, tá? E vamos pintar uma tela, linda tela de rosas. Linda tela de rosas. Então, quem quer aprender a pintar rosas, eis aí uma ótima oportunidade para pintar rosas. Eu vou também entrar na live, eu estou só filmando, mas não estou vendo o que é que vocês estão escrevendo. E agora eu vou entrar para poder saber quem é que está falando comigo. Beleza? Deixa eu entrar aqui para ver quem são as pessoas que estão se comunicando comigo. A gente vai pintar uma tela menor, beleza? Eu vou ver depois aqui quem está falando, ainda não vi. E lembrando que hoje vale a pena ficar até o final, porque hoje é live de sorteio, galera. Hoje tem sorteio. Já já vou pegar a tela do sorteio. Deixa eu pegar. Deixa eu só entrar na live para começar a dar boa noite a vocês. Eu vou pedir desculpa por esse sonzinho aí bem calminho. É porque se eu botar música mesmo aqui, a minha live vai ser bloqueada, tá? Então, para isso não acontecer, eu não tenho como colocar música, nem Roberto Carlos, nem ninguém, tá? Porque se eu colocar, o YouTube me bloqueia. Então, para que isso não aconteça, eu só posso colocar um sonzinho assim instrumental. Então vamos lá, vou começar a dar boa noite aqui. Primeira pessoa a entrar foi Rose Salgado, boa noite Rose. Railda, boa noite. Rosana Marini, boa noite. Hoje vamos ter rosas, tá? Não serão porcelanizadas. Sandra Soares, boa noite. Raziele, acho que é isso. Rosana Marini, vai ser um risco. Isso, vai ter risco sim. Obrigado, Sandra. Marli de Paula, boa noite. Elizabeth Batista. Luzia Amaral, boa noite. Utilizando o quê? Estilizadas. Eu acho que essa vai ser meio estilizada, tá? Vou tentar terminar lá prima. Esse sonzinho tá maravilhoso. Obrigado, Marli. Lourdes, boa noite, Lourdes. Severina Araújo, boa noite, Severina. Tina, boa noite. E Daci Santos, boa noite. E Lourdes Farias. Essas músicas me agradam, beleza. Eu não posso colocar música normal, porque senão trava tudo, tá? Galera, eu não vou demorar a começar, porque tem a questão do tempo, senão a live fica muito longa, tá? Então eu vou falar, vou mostrar para vocês aqui o que é que eu vou fazer, e vocês vão dizer se vão gostar ou não, tá? Então eu tenho aqui algumas referências de flores que eu salvo,
Então eu tenho aqui essas hortênsias e aqui eu tenho esse vaso que eu acho ele muito bonito. Esse vaso que é um vaso de porcelana, né? E eu tenho aqui a mesa que eu tenho uma pera com as uvas. Eu não vou colocar essa pera. Eu vou colocar o vaso, a mesa e a toalha e não vou usar essas flores. Eu vou usar essas flores aqui, ó. Então eu pensei em colocar aquele vaso porcelanizado junto com essas flores aqui nesse quadro. Então eu vou fazer uma montagem. Eu vou explicar para vocês como fazer essa montagem. Eu vou pegar, ó, esse vaso, eu vou pegar essa toalha, essa mesa e vou colocar essas flores aqui, ó. E vou colocar essas rosas aqui. Então vou pegar essas rosas e vou colocar naquele vaso. Todo mundo entendeu o processo que vai acontecer? Beleza? Então é isso que eu vou fazer. Eu vou fazer uma mistura de dois quadros e esses dois quadros eu vou transformar em um quadro, tá? E a tela que eu tenho é essa aqui. Ela mede, para vocês verem aqui, 40 por 50 é o tamanho dela. Beleza? 40 por 50. E eu vou tentar fazer na técnica La Prima. Só que antes de pintar, eu vou ensinar essa técnica para vocês. Antes de pintar, eu vou fazer um esboço aqui, tá? Um esboço. Então, só para vocês entenderem bem o processo de composição de um quadro de flores, a primeira coisa que você tem que fazer é trabalhar a composição, tá? Você não pode trabalhar de forma aleatória, de forma acidental. Antes de você começar a pintar, você precisa montar uma composição, beleza? Montar uma composição. E é exatamente essa montagem de composição que eu vou ensinar para vocês. Mas antes de eu começar a montagem da composição, eu vou pedir para vocês, vou pedir para todos, para vocês compartilharem esse vídeo antes de eu começar, para que as pessoas que estão em casa não percam essa aula, porque vai ser uma aula maravilhosa, tá? E eu gostaria que o máximo de pessoas estivessem presentes para assistir o processo que a gente vai trabalhar aqui. A gente está com 12 pessoas no momento, mas eu vou pedir para vocês compartilharem. Eu queria hoje passar de 60 pessoas. Hoje vai ter sorteio. Eu vou pedir lá para o pessoal do meu grupo, que é o grupo das lives. Tem 49 pessoas hoje no grupo das lives que vão participar do sorteio, mas aqui eu só estou vendo 15. Não sei se vocês estão vendo mais, mas eu só estou visualizando 15 pessoas. Tem 49 participando do sorteio, né? Mas eu só estou vendo 15. Vou pedir aí para o pessoal compartilhar. Lembrando que só vai participar do sorteio quem fizer parte do grupo da live. Grupo de live Alexandre Freitas. Professor, quem pode participar desse grupo? Qualquer pessoa, inclusive você. É só você dizer que quer, manda o seu WhatsApp que eu adiciono vocês aqui no grupo. Jobson, dá uma compartilhada lá no grupo, clica em compartilhar aí, copia o link, coloca lá no grupo para o pessoal, fazer parte aqui dessa live, tá? Então, galera, vou começar, né? Já pedi para vocês compartilharem, vocês já compartilharam, a gente está aqui com 16 pessoas. Quem puder também compartilhar lá no grupo Família da Arte, eu agradeço, porque lá tem muita gente que gosta de flores e que gostaria de assistir essa aula. Eu acho que o público ainda está muito pequeno, só tem 16 pessoas para uma live que vamos fazer aqui tão detalhada, né? Tão explicada. Na verdade, eu nem considero isso uma live, né? Isso aqui é uma aula, galera, é uma aula que a gente está dando a vocês, e uma aula como essa vocês não encontram por aí, às vezes nem pago, tá? Eu não vou dizer que não consegue pago, porque eu também não vou ser tão pretencioso assim. Mas eu acho que dificilmente pago você consiga algo, uma aula tão completa quanto essa, que vai pegar a tela desde o começo até o final. Então vamos lá, para a gente não perder tempo, a primeira coisa que eu vou fazer é trabalhar o vaso
e depois eu vou trabalhar as flores. Então vou utilizar esse vaso e vou utilizar essas flores rosas aqui, ó. Tá bom? Então vou usar o vaso e vou usar as flores. Beleza. Boa noite, meu amigo José Newton. Dá uma compartilhada aí. Vamos lá, vou começar. Então, galera, a primeira coisa que você tem que fazer é trabalhar a composição. Eu tenho aqui 3, 4 cores. Quem quiser anotar, já pode anotar. Eu tenho aqui azul cobalto, alizarim crison, verde esmeralda e amarelo de cádmio. Essas cores são as cores que eu vou usar. Eu tenho aqui uma tela que foi queimada com amarelo indiano, tá? Essa tela foi queimada com amarelo indiano. E eu vou trabalhar nela a parte de composição. O amarelo indiano já está seco. Eu também costumo queimar, passar um preto aqui na lateral para dar um acabamento melhor, porque aqui a tela já fica para a gente trabalhar, tá? João, boa noite. João, dá uma compartilhada na família da arte para mim, por favor. Quem for da família da arte e for do meu grupo. Pessoal, vou dizer aqui o nome das pessoas que estão participando do sorteio de hoje. Eu vou sortear uma tela hoje com o pessoal que está inscrito no meu grupo. Então aqui eu tenho, ó, 49 nomes que estão participando. Vocês podem participar do próximo, se vocês estiverem fazendo parte do grupo. Beleza? Quem fizer parte do grupo vai fazer parte do sorteio. Então hoje quem está participando do sorteio é Alberto Seixas, Alexandre Lima, Anselmo, Antonieta, Aldete, Carlos, Celeste, Cristina, De Silva, Edna, Elda, Elizabeth, Esté, Flávio, Gério, Gilberto, Gleide, Gorete, Inês, Irene, Jaberê, Jandira, Joabson, João, José Newton, Ludes, Emibela, Manuel, Maroca, Maria Idaci, Maria Lúcia, Maria Senhorina, Maria Medeiros, Mauro César, Maiara, Mira Silva, Neuza, Nice, Pierangeli, Rosilene, Sandra Mônica, Sandro Lira, Sérgio Spencer, Sueli, Tina, Vera Lúcia, Vilma Cunha e Wilson Xavier. Essas são as pessoas, com exceção ao pessoal de outros países. Quem for do Brasil e não tiver na hora do sorteio, não vai ganhar um quadro, tá? Beleza, então vamos lá. Começando, 1, 2, 3, começando. Então, o primeiro processo que você tem que fazer é a queima da tela, tá? A queima é a tinta bem diluída, pode ser o amarelo ocre, pode ser o terra de siena queimada, pode ser o amarelo indiano, pode ser tudo muito aguado, tá? Com muito diluente. Quando você for pintar um quadro de flores, você vai pegar aqui, ó. Aqui eu tenho até o amarelo ocre aqui, ó. Vamos utilizar o amarelo ocre, que é uma cor muito boa para queima, muito boa. E aqui eu vou criar um círculo, um círculo. Esse círculo, ele é o círculo da composição. O que é que esse círculo faz e para que ele serve? Ele serve para que você não vaze as informações. Não façam folhas fora do quadro, não façam flores fora. Então esse círculo ele está delimitando, né? A palavra certa. A parte que vai ser da composição. Então você também pode passar uma linha aqui no meio, tá? Isso aqui eu estou criando um quadro, beleza? Eu não estou reproduzindo apenas, eu estou criando. Então essa linha central eu coloco ela. Só está na lista quem fizer parte do grupo da live. Quem não faz parte do grupo ainda, não está. Se caso você fizer parte do grupo e não tiver escrito aqui o seu nome, aí eu vou acrescentar aqui no final, tá? Eu acrescento você no final. Mas só vai participar quem faz parte do grupo, tá? Deixa eu falar aqui com algumas pessoas, rapidinho. Joabson tá aí, João tá aí, Eliette tá aí, Daci tá aí, Idaci tá aí, Gleide tá participando, Tina tá participando, Rosana Marini, Rosana, você faz parte do grupo, Rosana? Você tá lá no grupo do WhatsApp? Se você tiver, eu devo ter falado seu nome, eu acho que você não viu. Eu devo ter falado só Rosana, né? Eu peguei todo mundo da lista. Deixa eu ver aqui, tá no R.
MR, tá aqui, deixa eu ver. Rosilene, não tem Rosana. Se você tiver no grupo, a gente acrescenta, tá? Só vai poder participar da live quem tiver no grupo. Se você tiver, você diga que eu já coloco seu nome. Se você faz parte, eu devo ter pulado você, mas eu coloco no final. Então você vai ser o número 50. No final eu vou colocar o 50, vou acrescentar o 50. O sorteio já está aqui preparado. Até o final eu vou dizer a lista e quem tiver no grupo e não tiver o nome aqui, aí avisa, eu vou falar o nome e vou colocar no sorteio, tá? Ninguém vai ficar de fora não, mas fiquem até o final para vocês ganharem, tá? Então, Rosana, você vai participar, você já é o número 50. Segura aí esse número que eu estou te dizendo, até o final eu vou acrescentar ele, tá? Se eu não falei, realmente não falei, mas eu vou acrescentar. Você vai ser o número 50. Tem 49. Então, galera, coloca essa linha aqui no meio. Para que serve essa linha? Para você não centralizar o vaso. Ou você coloca o vaso um pouco para a esquerda, ou você coloca o vaso um pouco para a direita. O que você não pode é colocar o vaso no meio, tá? O que você não pode é colocar o vaso no meio. Olha aqui, ó. Perceba que o lado esquerdo, ó, é maior do que o lado direito. Esse lado aqui, ele está maior do que esse. Beleza? Estou medindo aqui com o dedo e eu estou vendo que o lado esquerdo, o vaso está um pouco para a esquerda. Então, não centraliza o vaso, tá? Não centraliza. Coloca ele ou um pouco para a esquerda ou um pouco para a direita. Manuel está na lista, Manuel. Está todo mundo na lista. Eu vou falar o nome no final. É, e quem não tiver, me diz que eu acrescento na hora aqui, tá? Eu coloquei 49 nomes. Manuel está na lista, sim. Vamos esquecer a lista, depois a gente fala na lista. Então, galera, eu fiz o círculo para não vazar com os elementos. Eu fiz a linha do meio para não correr o risco de centralizar. Agora eu vou começar a desenhar o vaso. Eu vou colocar um pedaço de vaso para cá, ó, tá aqui. E vou colocar um pedaço maior para o outro lado. Vou pegar aqui e vou fazer isso, ó. Pronto, então eu vou ter um vaso mais ou menos nessa medida aqui. Então vou fechar aqui o quadrado. Eu vou colocar ele um pouco mais embaixo. Vamos esquecer essa parte do sorteio e depois eu falo do sorteio. Maria Senhorina também tá, já acrescentei. Não adianta, porque se você tiver agora e não tiver no final, presente na hora do sorteio, não vai ganhar. Para ganhar vai ter que estar na lista e estar presente na live. Beleza? Então vamos lá, para a gente correr aqui, ó, eu vou fazer a linha da mesa. Vamos lá, fazer a linha da mesa. Prestem atenção, a linha da mesa. Fiz a linha da demarcação para não passar na hora de compor. Beleza? Que eu acho que é inclusive um erro que você, Joab, está cometendo nas suas naturezas mortas. Tem algumas naturezas mortas suas que estão vazando. O ideal seria que não vaze, tá? Não vaze é não passar. O único quadro que pode passar sem limite são os quadros de paisagem. Quadro de ambiente fechado, como natureza morta e florais dentro de um espaço fechado, é ideal que eles não vazem, tá? Não vazem. Então, vou descer esse vaso para cá, já aproveitando aqui o tamanho. Então, o vaso está aqui na pontinha da mesa. Aqui eu tenho o final da mesa. E ó, eu tô com o lado direito maior do que o lado esquerdo. Então, esse vaso, ele tá levemente para a esquerda. Beleza? Ele não tá totalmente no meio, beleza? Então, ele não tá totalmente no centro. Então, aqui eu vou delimitar aqui a altura do vaso, ó, a altura. Esse quadrado que eu acabei de criar aqui, ele representa o tamanho do vaso. Beleza? O tamanho do vaso. Então, isso aqui é o vaso. Agora eu vou acrescentar as flores. Ó, eu estou usando essa referência. Vou tirar aqui, ó. Agora eu vou pular para essa daqui. Para o vaso eu fiz um quadrado e para flores eu vou fazer círculos.
tá? Agora eu vou fazer círculos. Eu vou começar fazendo um esboço, tá? Então, ó, aqui no meio eu vou colocar uma flor, beleza? Não precisa nem ser um círculo perfeito, ó, pode ser só para questão do tamanho, da proporção. Aqui eu vou ter outra flor, outra. São rosas, tá? Aqui nesse canto eu vou ter outra flor. Dê preferência aos números ímpares, ok? Aqui nesse cantinho imprensadinho eu vou ter outra flor e aqui eu vou ter outra flor. Então as flores elas vão se espalhar por aqui. Aqui eu vou ter uma flor maior, tá? Ó, tudo dentro do círculo, tá? Não sai do círculo. Meu amigo Joás, meu amigo Manuel, vão aprendendo também a compor, tá? Essa é uma aula de composição. Aqui eu tenho uma, aqui eu vou ter uma aqui na frente, caindo da mesa. E aqui no fundinho eu vou ter uma pequenininha. Então eu já tenho as flores espalhadas no quadro. Elas aqui, ó. Essa daqui tá aqui, essa daqui tá aqui, essa daqui tá aqui, essa pequenininha aqui atrás, ó, tá aqui do lado, essa daqui tá aqui embaixo, ó, ela aqui, ó, aqui e aqui. Essa grande aqui tá aqui, beleza? Ela tá aqui nessa parte. Essa que tá deitadinha tá aqui. E essa que tá caindo da mesa, ela tá aqui. Então eu tenho essas flores, só que eu não gostei desse vaso, beleza? E por isso eu vou mudar o vaso. Aí eu vou colocar esse vaso aqui, ó, que eu achei ele lindo, só que a luz dele tá invertida, tá? Então percebendo que a luz dele aqui tá na direita e a sombra tá na esquerda, aqui tá o inverso, ó. A luz tá na direita, na esquerda e a sombra tá... Na verdade aqui a sombra tá meio na esquerda de cima. Então eu vou ter que mudar essa luz, beleza? Eu vou ter que mudar essa luz. Faço para mudar a luz. Primeiro eu vou desenhar o vaso. Não vou trabalhar sombra nenhuma nesse vaso. Eu vou primeiro desenhar o vaso, né? Desenha logo o vaso. Ou seja, tudo como você pode dividir aqui o vaso ao meio, divide ele ao meio. Divide ele ao meio, esquece essa linha central. Essa linha central foi só para você não fazer o vaso no meio, para ele ficar ou mais para a direita ou mais para a esquerda. No caso, eu optei em usar ele um pouquinho mais para a direita. Eu descentralizei e espalhei mais flores pelo lado de cá. Pode ver que aqui as flores estão mais encostadas e aqui as flores estão mais abertas, já que esse espaço aqui ficou um pouco maior. Então eu trabalhei a parte de composição. Perceba que pelo círculo, nada está fora do círculo, tudo está dentro, tá? Só que esse círculo é invisível, você cria ele só para poder lhe ajudar, beleza? Ele não existe para você, né? Ele é só para a parte de composição. E agora eu vou trabalhar a parte do vaso. Então, ó, essa medida que eu vou jogar aqui, eu também vou jogar aqui, ó. Vou jogar aqui, vou jogar aqui para ficar simétrico. Eu estou trabalhando agora simetria, beleza? Agora eu vou cortar aqui, ó, vou medir e vou cortar também do outro lado. Eu estou trabalhando simetria. Vou encostar com ele aqui e vou encostar com ele aqui. Então vou puxar, presta atenção, tá? Para você entender esse processo de esboço. Se caso alguém não estiver entendendo aí, fala alguma coisa, tá? Fala alguma coisa. E compartilhe, por favor, para que outras pessoas também possam assistir. Então vou puxar uma curvinha, ó, daqui para cá. E vou puxar ela daqui para cá. Vou puxar uma curvinha daqui para cá. E vou fazer a volta aqui, ó, puxando para cá. Tenta fazer o mais simétrico possível, tá? Nem sempre sai perfeito, mas tenta pelo menos, beleza? Tenta fazer o mais perfeito possível. Não estou dizendo que eu vou conseguir, mas pelo menos eu estou tentando. Agora, aqui embaixo, você cria uma elipse, tá? Uma elipse. Ou seja, deixa eu só pegar um pincelzinho menor aqui.
Você vai criar uma curva que pega daqui para cá e daqui para cá. Você vai fazer isso. Faz uma curva vindo passando aqui nesse meio. Eu estou trabalhando a parte de esboço, tá? Fazendo uma curva aqui na base, ó. Uma curva na base. A base tem que ter uma curva, já que aí é um vaso que tem uma circunferência. Beleza? José Antônio, boa noite, José Antônio, seja bem-vindo. José Antônio, seja bem-vindo. Mauro César, depois vamos ver aí quem está na lista, quem não está, quem faz parte do grupo, quem não faz. Ok? Depois eu vou apresentar a tela que a gente vai sortear hoje. Eu vou terminar aqui o esboço para a gente poder correr, para não demorar muito, senão a live fica muito longa. Agora eu vou pedir para vocês compartilharem, para vocês ajudarem meu canal. Quem não é inscrito, se inscreve, tá? E também quem não me segue no Instagram, passa a seguir, porque a gente também vai ter live no Instagram. Então a base do vaso é essa. Ok? E agora eu vou trabalhar a parte das flores. Vou trabalhar a parte das flores. Então vou pegar aqui, ó, vou pegar o vermelho, um pouquinho de azul, um pouquinho de amarelo e vou já começar a desenhar um pouco a flor. Não precisa nenhum desenho perfeito, tá? É só, ó, só um rabiscadozinho assim já é o suficiente, beleza? Eu vou pedir para vocês continuarem compartilhando para ver se a gente sobe, porque eu acho que essa aula é uma aula que interessaria muita gente, porque eu estou começando desde o início, né? Desde a parte de composição. Então, quem realmente tem vontade de aprender a pintar, com certeza iria querer estar aqui assistindo essa live. Eu acredito, pelo menos se eu tivesse querendo aprender, eu ia querer estar aqui nessa live, não tenho dúvida. E eu ia ficar com raiva se vocês não compartilhassem comigo. E eu gostaria que subisse muito esse número aí, tá um número bom, né? Tá com 29, mas eu acho que se vocês compartilharem um pouquinho mais, eu acho que dá uma subida. Então não precisa fazer flor, não precisa fazer pétala, tá? É só esse círculo aqui, ó. Beleza? E percebam que não é algo muito difícil, não é algo. O principal é a parte de composição, que é o que muita gente não faz. Ok? O vaso tá aí, aqui vai ter muita flor, folha, então não aparece essa parte aqui. O desenho do vaso já tá aqui, ele tá todo simétrico, né? Aqui eu tenho a mesa. Aqui também eu vou ter uma parte de toalha, que eu vou ter uma toalhazinha. E aqui eu tenho o final da mesa. Nessa linha aqui, ó, eu vou trabalhar o final da mesa. Eu vou aproveitar essa linha aqui para trabalhar o final da mesa. Beleza aí? Todo mundo vendo tudo? A composição já está toda montada, aqui o quadro já vai sair com muita facilidade, tá? Inclusive, eu até já estou vendo ele pronto aí. Eu sei que muita gente não consegue ver, mas eu já estou vendo o quadro, tá? E realmente ele vai ficar muito bonito. Agora se liga no que eu vou dizer, se liga no que eu vou dizer, porque é mais dica ainda para vocês. Prestem atenção, tá? Não esqueça, porque essa dica que eu estou dando a vocês, principalmente o pessoal que já pinta, é de composição, beleza? E essa técnica de composição você não encontra em livro, não encontra em curso, não encontra em lugar nenhum, só aqui comigo, porque eu estudei com grandes professores, tá? Vilma, seja bem-vinda. Maroca, boa noite, Maroca, seja bem-vindo. José Antônio, então é o seguinte, presta atenção. Quando a luz estiver do lado esquerdo, quando a luz estiver do lado esquerdo, a luz do fundo vai estar do lado direito. Você vai inverter a luz. Inverter, ou seja, se a luz estiver vindo da esquerda, batendo na flor, a luz está aqui, a sombra vai do fundo vai estar aqui e a luz do fundo vai estar aqui. Se a luz estiver do lado direito, a luz do fundo vai estar do lado esquerdo. Você vai inverter a luz do fundo. Estão entendendo? Vou só dar um exemplo aqui riscando, tá? Para vocês entenderem. Vou pegar aqui a luz, a sombra.
e vou colocar aqui do lado da flor. Coloquei a sombra aqui. Logo, a sombra do fundo vai estar do lado de cá. Por quê, professor? Porque eu tenho que criar um contraste entre luz, sombra, luz, sombra. E assim, ó, luz, sombra, tem que ter, ó, luz. Aqui é sombra, sombra. Presta atenção. Sombra, luz, sombra, luz. Eu não posso botar luz, luz, sombra, sombra. Estão entendendo, sim ou não? Eu não posso colocar a luz perto da luz e a sombra perto da sombra. Eu tenho que criar um contraste para que a sombra, a luz, a luz dê destaque à sombra e a sombra dê destaque à luz. Luz perto de sombra e sombra perto de luz. É assim que eu tenho que criar. Mesmo dizendo, ah, professor, mas se a luz na flor está do lado direito, então a luz no fundo também tem que estar do lado direito. Na verdade, poderia ser isso sim. Mas na composição dos quadros você inverte. Você vai fazer de conta que a luz é uma lanterna, uma luz direta, que ela vai bater aqui do lado direito da flor e vai iluminar o lado esquerdo do fundo. Vamos supor que ela vai passar por aqui sem bater aqui. Ela vai vir, vai iluminar o lado de cá, aqui vai ficar a sombra e aqui vai ficar a luz. Entenderam? Então, a luz tem que estar perto da sombra e a sombra tem que estar perto da luz. Você vai ter que criar esse contraste de sombra, luz, sombra, luz. Você não pode botar luz, luz, sombra, sombra. Não pode, tá? Não pode. Se você fizer isso, ah, professor, mas a arte é livre, a gente faz o que quer. Verdade. Mas você vai estar criando uma deficiência visual no seu quadro. E eu tenho certeza que nenhum pintor quer criar uma deficiência visual no seu quadro, seja ele de qualquer estilo, seja ele de qualquer técnica, seja ele o que for, tá? Ninguém quer criar um quadro aleijado, um quadro onde o seu observador só consegue ver um lado do quadro. Então, isso eu tenho certeza. Se a pessoa disser assim, ah, mas eu quero assim, é porque ela é orgulhosa, tá? Ela é orgulhosa, ela não quer reconhecer o erro dela, beleza? Ela não quer reconhecer o erro dela, então é isso que acontece. Mas não é correto, nem na natureza morta, nem no floral, você criar sombra perto de sombra e luz perto de luz. Então, se você jogou a luz de um lado, você joga a sombra do outro. Se você jogou a sombra do outro, você joga a luz do lado. Então, você vai ter um contraste de luz, sombra, tá? Então, é assim que você vai criar o seu quadro, beleza? E a gente vai fazer isso na prática agora. Então, você não vai trabalhar cor. Ah, vou botar vermelho, vou botar azul. Não, você vai trabalhar a primeira parte de sombra. Como é que você vai fazer? Você vai pegar aqui o vermelho, independente da cor do quadro, tá? E vai jogar um pouco de verde nele. Vermelho com verde. Só que você vai colocar mais vermelho do que verde. Você vai fazer uma espécie de um marrom. Aí você vai molhar no diluente. Isso aqui é para tinta óleo, mas também funciona para tinta acrílica, só você usar água, tá? Então é o seguinte, galera, eu vou trabalhar com a sombra dos elementos do primeiro plano do lado esquerdo, a sombra. Logo o fundo, a luz vai estar invertida, tá? Eu vou mostrar isso para vocês aqui na prática. Olha como esse cara entende. Presta atenção, ó. Luz perto de sombra e sombra perto de luz, ó. Luz, sombra, luz. Aqui tem mais flores, né? Luz, sombra, tá? Então a luz está perto da sombra e a sombra está perto da luz. Então vocês entenderam através desse aqui, ó, que a luz está perto da sombra e a luz está perto da sombra. Ele poderia dizer, ah, já que a luz está na direita, a luz também vai ficar na direita. O que é que ele faz? Ele inverte a luz do fundo, beleza? Ele inverte para ficar a sombra perto da luz e a luz perto da sombra. Beleza? Então é isso que vocês vão fazer nos seus quadros de natureza morta e nos quadros também de florais, ok? Então eu peguei aqui, ó, o alizarim, que é um vermelho escuro, e o verde esmeralda, que é um verde escuro. Vou molhar com o diluente e já vou começar a jogar a parte de sombra. Vou jogar a sombra do lado de cá. Presta atenção na flor. Então eu vou ter uma sombra aqui na flor, ok? Eu também vou ter uma sombra aqui. Olha como é que eu estou fazendo. Presta atenção, estou jogando só um marrom. Eu ainda não joguei cores, tá?
Eu estou jogando só um verde com vermelho, que é o marrom. Então eu também vou jogar uma sombra aqui. Beleza, Rosana? Galera, continue compartilhando. A gente está com 36, mas eu ainda acho que essa live merece mais, tá? Se você acha que merece mais, dá uma compartilhada aí. Se você acha que 36 já tá bom, então você pode parar de compartilhar. Então, galera, vou colocar... Essa daqui, ela tá totalmente na sombra. Por quê? Porque além dela estar do lado esquerdo, ela tá atrás do vaso. Então, essa aqui eu vou pintar ela toda de marrom. Essa daqui, ela não vai ter parte de luz. Ela tá totalmente na sombra. Essa daqui, ela tá mais na luz. Essa daqui também, então eu vou colocar pouco marrom. E essa aqui também eu vou colocar pouco marrom. Isso aqui já é para você começar a jogar a parte de luz, tá? Eu já tô jogando luz no quadro, beleza? Eu já tô deixando o amarelo ser luz e já estou deixando a marrom ser a sombra. Talvez vocês nunca tenham visto ninguém pintar assim, talvez até, eu não sei se o Joabson ainda tá aí, talvez o Joabson já tenha visto, né? Porque eu acho que Berg, ele pintava também desse jeito. Mas isso é conhecimento técnico, tá? De pintura. Isso aí você não aprende em qualquer lugar por aí, não. Aqui eu já estou jogando marrom no vaso. Pois é, também concordo com você, que já deve estar dormindo, né? Vou jogar a sombra aqui na mesa. Ó, preste atenção, eu tenho aqui, ó, o alizarim. Amanhã à tarde vai ter live, tá? Amanhã 5 horas vai ter live. Eu vou trabalhar a Santa Ceia. A live de amanhã, eu acho que ela vai de 5 da tarde até 9 da noite. Vai ser uma live de 4 horas. É bastante a Santa Ceia. E eu vou aproveitar para ligar a câmera, tá? Para quem quiser acompanhar. Ó, vou trabalhar já. Trabalhei aqui no vaso, usando o marrom vermelho com verde. Pode usar essa sombra vermelho com verde para tudo, beleza? Então, nesses quadros aqui, a sombra é mais importante do que qualquer outra coisa. Trabalhar aqui a parte da sombra do vaso. Estão vendo aí a sombra do vaso, já do lado de cá. Eu já estou trabalhando a sombra e luz. E agora eu vou trabalhar a sombra daqui da frente, ó. Deixa eu tirar aqui o som, sem querer bater aqui e abrir o som. Pronto. Aqui na frente também vai ter sombra. A luz não está batendo aqui. Então percebam que eu estou compondo um quadro, tá? Eu estou compondo. Esse quadro não existe. Eu estou tirando uma parte de um lugar e tirando uma parte de outro e estou criando um quadro novo. Criação não significa nem sempre... criar algo que não exista. Você pode dar uma nova utilidade a algo que já exista. Isso também é chamado de criação, tá? E a gente que é realista, a gente precisa de uma referência para poder trabalhar, ok? Então, galera, se a luz está do lado direito, no fundo vai ser o contrário. A luz vai estar do lado esquerdo e a sombra vai estar do lado direito. Então já vou jogar uma sombra aí no fundo. Eu acredito que todo mundo entendeu, né? Só se você entendeu aí, diz alguma coisa aí, pessoal, entendi, não entendi. Agora eu vou jogar a parte de sombra aqui, ó. Parte de sombra do lado de cá. Eu já vou jogar uma corzinha aqui, tá? Bem diluídazinha. Aqui vai ser a parte de sombra. Eu tô jogando mais verde com vermelho. Eu tô praticamente utilizando só essas daqui, ó. Vermelho alizarim, verde esmeralda ou indiano ocre, tanto faz, tá? Beleza, Laurivânia. Bom, então peguei aqui um pouco de verde com vermelho, não estou utilizando branco ainda e vou trabalhar essa parte. Aqui a sombra vai estar perto da luz, ó. Então eu vou dar uma escurecida nesse lado de cá. Eu estou criando aqui um quadro, tá? Estou criando. Antigamente, eu achava que criação era você
fazer uma coisa que ninguém nunca fez, mas isso também é criação, né? Liliane, seja bem-vinda, Liliane. Galera, a live hoje está muito boa, 38 pessoas. Se vocês puderem compartilhar ainda um pouco mais, eu ficaria ainda mais feliz, tá? Se alguém lá quiser compartilhar no grupo da arte, meu grupo, eu criei um grupo para o pessoal que quer assistir minhas lives. Esse grupo tem 50 pessoas e aqui só tem 39. Então quer dizer que está faltando gente, né? A lá do grupo está faltando gente. Então se vocês puderem compartilhar, com certeza vai ser. Quem quiser participar do grupo e não faz parte do grupo ainda, coloque eu quero. Qual os benefícios de participar desse grupo, professor? Primeiro que você vai ficar sabendo onde está acontecendo todas as lives, você vai ficar sabendo os horários e onde está acontecendo. Você também vai participar do sorteio, aulas exclusivas. E o melhor de tudo, sabe o que é? Você vai pagar quanto para participar? Nem um centavo, tá? Nem um centavo para participar. Nada, não tem que pagar nada. Então, quem não faz parte e quer, é só colocar eu quero e colocar o número do WhatsApp. Ou manda para mim, se já tiver meu WhatsApp. Ou então, manda por aqui mesmo. Coloca aí numa parte aí para mim, no pessoal. Alguma coisa assim, que você quer participar. Beleza? Bom, galera, então a parte de composição por mim já está pronta. Eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mas tem umas imprensadinhas aqui atrás que praticamente não conta, né? Não conta. Tem uma aqui imprensadinha aqui, poderia ser a 9. Então eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então agora eu vou para a parte de cor. Ronaldo Coelho, seja bem-vindo. Coloca o WhatsApp aí, coloca eu quero participar do grupo. O grupo é só para você ficar sabendo quando está acontecendo live, para você compartilhar seus trabalhos, para você ver o trabalho dos amigos, para você saber quando tem live, para você participar de sorteio, tá? Então, assim, é um grupo que eu estou criando para ajudar mais ainda os artistas, né? Beleza, agora eu vou começar a parte de cor, ó. Agora eu vou começar a parte de cor. Aqui eu já determinei sombra, luz, já fiz tudo. Agora... Maria José, eu vou colocar você lá no grupo, viu, Maria José? Você faz parte do grupo de desenho, mas eu vou colocar você no das lives. Eu não tenho como colocar o link agora, porque o celular que eu uso para filmar é o celular que eu uso, para fazer do WhatsApp, né? Então não tenho como colocar nada agora. O máximo que eu posso fazer aí é vocês colocarem eu quero e depois eu converso com vocês para a gente adicionar você lá no grupo. Beleza? Então galera, eu estou usando aqui um pincel grande só para espalhar tinta. Agora a gente vai começar a parte de cor. Presta atenção. Eu vou usar aqui, ó. Eu já vou usar branco, tá? Eu não estava usando branco, mas agora eu já vou usar. Então eu vou usar aqui as principais, né? Eu nem vou colocar azul, tá? Eu não vou usar azul, não. Vou colocar só vermelho, verde e amarelo. Então é possível pintar esse quadro só usando vermelho, verde e amarelo, que é o que eu vou fazer. Então nem precisa aquele monte de cor, né? Que o pessoal fica pedindo. Traz marrom disso, verde daquilo, amarelo daquilo outro. Eu vou pintar esse quadro só com três cores, beleza? E o branco, né? E o branco. Deixa eu colocar só um pouco de branco aqui. É onde você vê que quando você domina a técnica, não precisa daquele monte de tinta. Não precisa. Beleza? É desnecessário. Totalmente. Desnecessário. Totalmente. Eu aqui já vou colocar um pouco de flores, de folhas, né? Eu vou usar aqui um pouco do amarelo. Para já determinar algumas folhas que eu vou usar por aqui. Isso aqui tudo vai ser folhas. Vai ter um botãozinho aqui. Ó, isso aqui qual é essa, professor? Isso é vermelho, verde e amarelo. Beleza? É verde, vermelho e amarelo. Vou pintar o quadro todo usando verde, vermelho e amarelo. Só. Não precisa de nada mais do que isso não, tá?
Aqui eu já estou criando a composição do quadro. Eu sei que desse jeito parece ser mais trabalhoso do que ir direto, mas o quadro fica muito mais bonito. Muito mais bonito do que por outros caminhos, tá? Eu aconselho, meus amigos mais perfeccionistas, e aqueles que gostam de quadros realistas, bonitos, o caminho é esse aqui, tá? O caminho é esse. Pode acompanhar que o caminho para quadros realistas é esse aqui que eu estou dando a vocês, tá? É trabalhar logo os marrons, é trabalhar logo a parte de sombra. Esse é o caminho do realismo, tá? Para quem gosta do realismo mais harmônico, aquele quadro mais bonito, o caminho é esse. Beleza? Aqui eu vou quebrar, ó. Não, aqui vai ser uma parte mais escura, mas eu não quero determinar ela agora. Eu quero só fechar, porque aqui vão ser folhas, tá? Eu estou só fechando aqui a parte das folhas. Para não perder tempo quando eu for pintar aqui o fundo. Teve gente que pediu aí um porcelanizado, né? Que é o La Prima. Esse aqui também eu vou pintar La Prima, só que eu estou criando uma base primeiro para depois, já vir direto. No caso agora eu já venho direto. Sim, vai ter uma flor aqui, né? Eu já estava esquecido dela. Eu vou abrir aqui com o diluente, ó, onde vai ter uma flor. Aqui eu tenho uma flor. Eu estou usando só diluente, tá? Vou abrir o espaço dela aqui, ó. Vou botar ela batendo um pouquinho no vaso. Tá aqui. E agora eu vou jogar a sombra dela. Hoje tá massa, né? A gente passou de 40, graças a Deus. Vamos aumentar mais ainda esse número, live por live, com vocês participando do grupo. Qual a vantagem de participar desse grupo? É ficar sabendo o horário das lives, os dias, os lugares, tá? Tudo isso você vai ficar sabendo quando vai ter live, qual a hora, aonde está acontecendo a live, tá? Você vai participar de sorteio, você vai poder participar de uma loja virtual com seus quadros, se caso você quiser vender seus quadros, a gente vai ter um espaço para vendas, beleza? Então vai valer a pena, eu vou criar esse grupo, um grupo forte, beleza? Um grupo que vai ter live constantemente, para vocês cada dia aprenderem mais. A gente também vai oferecer para vocês alguns cursos rápidos, tá? Com poucas aulas, que vocês não são obrigados a participar, né? Que vão ser cursos baratos de 10 reais, de 5 reais, de 20, de 30, beleza? Cursos pequenos e rápidos, mas ninguém é obrigado a participar de nada, não tem condição para você estar no grupo. É só você dizer eu quero, que enquanto tiver vaga você vai poder entrar, beleza? Enquanto tiver vaga você vai poder entrar. Eu estou escurecendo aqui a parte da sombra, né? Eu estou já aproveitando aqui para já dar um tom avermelhadinho aqui, ó. Não sei se vocês percebem, mas o quadro começa a aparecer. Eu já consigo ver. Não sei quantos conseguem ver, eu já consigo. Vera Viol, seja bem-vinda. Laurivânia, que legal. Alexandre, vou marcar você no Família da Arte. Aí você coloca zap no seu grupo por aí. Beleza. Coloca lá, compartilha lá, por favor. Vai ser Goto sobre o Mago? Não, vai ser lá prima, vai ser direto. Eu já vou começar agora. Então presta atenção. Eu agora vou começar com a tinta mais grossa, tá? Porque eu já quero terminar. Então eu vou pegar aqui, ó, já vou começar a trabalhar com branco também. Se liga na harmonia da cor. Todas as cores vão ter que ter vermelho, verde e amarelo. Todas, tá? Todas, no quadro todo. Então eu vou usar aqui a luz e aqui a sombra. Vou pegar aqui, ó, branco. Olha como é fácil. Vou pegar aqui, ó, branco. Aí vou pegar aqui, ó, um pouco de vermelho, um pouco de verde e um pouco de amarelo. Essa cor, ela já conversa com tudo. Porque ela vai estar presente, o vermelho, o verde e o amarelo vai estar presente em tudo. Então essa cor aqui, ela já conversa com tudo, tá? Só que eu vou colocar ela um pouquinho mais alaranjada. Eu vou acrescentar mais amarelo e mais vermelho, beleza? E vou botar um pouquinho de verde também. O verde, ele está substituindo o azul,
ok? O verde está substituindo o azul. Eu já vou começar a pintar o quadro direto, ó. Não vou botar gordo sobre magro, nada. Eu já vou vir fazendo o quadro. Não vou muito longe com essa parte, tá? Não vou muito longe. Eu já vou acrescentar aqui, ó, mais branco, mais vermelho e um pouquinho de amarelo. A cor já vai ficar um pouquinho diferente. Deixa eu colocar um pouquinho de verde. Você não vai conseguir repetir a mesma cor nunca. O ideal é esse, tá? Então vou manchar aqui já com a corzinha um pouquinho diferente. Ó, já venho com a cor manchada, pincelada curta e cruzada, tá? Vai curtindo a pincelada, vai virando o pincel, ó, e vai manchando essa parte aqui do fundo. Vou pegar agora mais branco, vou colocar amarelo, vermelho e verde. Não me preocupo em repetir a cor, beleza? Não repete, não repete. Já vem com outra, manchando, ó, pincelada curta e cruzada. Eu já vou fazer esse quadro direto, beleza? Eu só fiz essa parte aqui para saber onde vai ser sombra e onde vai ser luz, somente. Mas eu aqui já venho direto, ó. Tô botando vermelho, verde, amarelo, vermelho, verde, amarelo, vermelho, verde, amarelo em tudo, tá? Em tudo. Agora eu tô trabalhando a parte do fundo e eu vou escurecendo conforme eu vou para a direita. Então agora eu vou acrescentar um pouco de vermelho, um pouco de verde, um pouco de amarelo com branco. Não precisa repetir a cor, não tente repetir a cor, tá? Já vai dar uma cor diferentezinha, ó, é isso mesmo que eu quero. Eu já quero que dê uma certa diferença. E vai manchando, não faz isso não, ó, não é assim, é assim, ó, curta e cruzada, tá? Curta e cruzada. Eu agora já vou acrescentar um pouco de vermelho com verde e já vou manchar aqui um pouco, ó. Já deu uma cozinha diferente. E assim eu vou, ó, curta e cruzada. Vou bater um pouquinho aqui. Essa cor fica linda e ela conversa com tudo, porque essa cor tem todas as cores. Ela é a composição do vermelho, azul e amarelo, porque o verde tem azul. Então essa cor ela vai se harmonizar com todo o quadro, tá? Então essa coisa de cor pronta é massa. Ah, mas é porque eu já tenho a cor pronta, é mais rápido. É mais rápido, mas não fica mais bonito, né? A não ser que você seja Romero Brito, você pinte com cores puras. Mas o ideal é você trabalhar a mistura das cores, tá? É a mesma coisa de você comprar uma comida pronta e você preparar uma comida. Quando você compra comida pronta, você não sabe a quantidade de sal que tem, você não sabe a quantidade de tempero que tem, você não sabe de nada, você vai ter que comer do jeito que está, ok? Se tiver insosso, você coloca um pouquinho de sal, mas se tiver salgado, você vai fazer o quê? Não tem o que fazer, né? É comer ou não comer. Agora, quando você faz a comida, aí você que vai ter o controle sobre a situação. Ou você coloca muito sal ou não coloca, ou você coloca muito tempero ou não coloca, é você quem vai temperar, é você que vai decidir. Então aqui é mais ou menos a mesma coisa. Quando você compra uma cor pronta e você quer usar ela pronta, você não tem um controle sobre aquela cor. Agora, quando você que faz a cor, você passa a ter um controle maior sobre ela. Então a diferença é essa. Às vezes a comida já vem no ponto, mas às vezes não vem. Às vezes não vem, né? E se não vier no ponto, você vai saber mexer nela? Você vai saber acrescentar alguma outra cor para alterá-la? Não, não sei se eu vou saber. Então é melhor você aprender a fazer a cor. Eu acho, tá? Eu acho. Mas quem não quer, não tem problema, né? Somos livres para andar na direção que a gente quiser. Somos livres. Vamos lá, eu já estou pintando o quadro já para terminar, beleza? Eu já estou tentando terminar. Val, boa noite, Val, seja bem-vindo. Galera, olha quem está na nossa live. Val, prazeres. Mauro César, obrigado. Oh, beleza, professor? Beleza, meu amigo? Seja bem-vindo. Val, prazer estar aí nos ajudando, dando uma força.
Eu vou pedir para Val, não sei se o pessoal já compartilhou na família da arte, alguém diz aí alguma coisa para mim, se já compartilharam. O que eu gosto da família da arte é porque a família da arte, além de ser um grupo unido, né, eles ajudam os professores nas lives, comentando, compartilhando. Isso é muito bom, né? Beleza, meu amigo Marcos, seja bem-vindo. Marcos Leme, seja bem-vindo. Beleza, Laura Ivânia, obrigado. Vilma Ximenes, seja bem-vindo, Vilma. Ó, aqui eu já estou pintando direto, tá, galera? Então, vou aqui, ó, lembrando que para cá vai ser mais escuro, então para cá não vai ter quase branco, beleza? Eu vou acrescentar um pouquinho mais de amarelo nessa parte aqui embaixo, com branco, porque aqui eu estou querendo mesmo um pouco de luz. Esse quadro vai ficar simplesmente muito bonito, beleza? Simplesmente por causa da harmonia, só por isso. Aí você vai dizer, meu Deus, por que eu não sabia disso antes, né? Eu via lá aqueles quadros bonitos, daqueles mestres, aquela harmonia, aquela beleza, que eu nem sabia explicar como é que ele conseguia fazer tão bonito. Olha o segredo, verde, vermelho e amarelo, ou azul, vermelho e amarelo, tanto faz, é o que vai dar a beleza do quadro, porque é o que vai dar harmonia no quadro, tá? Então o segredo era só esse, que você não sabia. Ó, vindo para cá, eu já vou começar a escurecer, usando mais verde e vermelho do que amarelo. E também vou diminuindo a quantidade de branco. Vou acrescentando amarelo ainda, mas vou aumentando a quantidade de vermelho e de verde, que são as duas cores mais escuras que eu tenho aqui na paleta. Beleza, Sandra Soares, obrigado, Eduardo. Boa noite, Eduardo. Seja bem-vindo. Ó, aqui já vai ficar um pouco mais escuro. Se eu perceber que eu escureci muito, eu acrescento um pouquinho de branco e um pouquinho de amarelo e eu já volto a clarear de novo, tá? Então vou acrescentar porque eu quero passar do escuro para o claro sem deixar linhas, sem deixar marcas, tá? A mudança tem que ser gradual e natural. Ela não pode ter marcas de passagem de uma cor para outra, beleza? Tem que acontecer aos poucos. Meu amigo Joel, seja bem-vindo. Galera, tem muita gente hoje bacana na nossa live. Muito obrigado, eu estou muito feliz. Hoje está sendo um dos dias mais felizes, né, que eu estou aqui. Hoje nós passamos de 40, galera. Que coisa boa. Lembrando que daqui a pouco a gente vai fazer um sorteio com o pessoal do grupo. Quem não é do grupo, pede para ser, tá? Vai ter mais sorteio. Sábado que vem vai ter outro sorteio. Então, se você quer saber o dia das minhas lives, onde vai ser as lives, se você quer participar das nossas lives, você tem que entrar no grupo, tá? Tem que entrar no grupo, porque você vai poder no grupo compartilhar seus trabalhos, você vai poder vender seus trabalhos. Eu vou criar uma loja para o pessoal do grupo vender os quadros, ok? Também você vai poder participar de sorteio, lives exclusivas. Olha que grupo maravilhoso. Professor, e quanto é que paga para ter esse benefício todo? Nenhum centavo, é só dizer que quer. Meu amigo Zé Arantes, galera, olha quem está na nossa live, Val Prazeres e Zé Arantes, tá? Val Prazeres e Zé Arantes. Eu não conhecia o Zé Arantes, é um absurdo, né? Eu não conhecia o Zé Arantes. Aí Nilton entrou na minha live, entrou no meu WhatsApp e disse assim, Alexandre, vai lá na live de Zé Arantes que estão falando de você lá na live. Aí eu corri para lá, né, para ver o pessoal falando de mim. E graças a Deus estava o pessoal falando super bem de mim. Eu não conhecia o Zé. Zé tem muito seguidor lá no YouTube, né? Eu acho que Zé desde o tempo do Orkut, né, Zé? Me diz alguma coisa aí. Eu acho que o Zé desde o tempo do Orkut, galera. Graças, Rosana Marini. O Zé está presente, viu, galera? Vamos dar uma boa noite aí ao professor José Arantes. Não sei se vocês viram que eu fiz, eu dei uma entrevista lá no canal de... alguém lembra o nome dele, por favor, que eu sou muito ruim de lembrar nome. É porque quando eu quero lembrar eu esqueço, né? Que eu não lembro não. E eu já falei o nome de José Arantes lá, não sei se ele já falou com o Zé, mas eu
Já falei lá para ele entrevistar o Zé, tá? Falei com ele lá. Ele só entrevista o Zé Arantes que você vai se dar bem lá, porque o Zé é muito popular, né? Eu não sou tão popular quanto o Zé. O Zé é muito mais popular do que eu. Isso, Jaime Trindade, né? É porque eu sou ruim de lembrar nome, né? Que eu às vezes esqueço até meu nome se brincar, viu, galera? Então, ó, vou trabalhar essa parte aqui. Lá no Jaime Trindade, eu dei uma entrevista lá no canal do Jaime. Deixei de falar um monte de coisa que eu queria falar, né? Deixei de falar, deixei de agradecer, fiquei com a consciência pesada. Olha aí, desde 2007. Desde 2007 que o canal do Zé existe no YouTube. Meu começou em 2018. O canal do Zé tem simplesmente 11 anos a mais do que o meu. Só isso, só 11 anos. Zé Arantes, 11 anos, galera. E Val também está aí presente. Graças a Deus eu tenho esse pessoal aqui presente perto de mim, né? É um privilégio fazer parte do Grupo Família da Arte. Quando disseram, eu não perdi a oportunidade, né? É um grupo muito forte. Vale a pena, rola muita dica, rola muita live legal. É um grupo que também vale a pena vocês quererem fazer parte. É, mas não sei se tem vaga, eu acho que lá não tem vaga não. Até o motivo que eu criei um grupo para mim foi porque lá também não tem vaga, né? E quem não tem vaga lá pode fazer parte daqui, pode fazer parte de lá. Eu vou correr aqui um pouquinho para terminar logo esse fundo, para a gente chegar logo na parte das flores. Eu sei que tem gente que está ansioso para chegar nas flores, e eu também estou ansioso para chegar logo na parte das flores. Por isso que eu vou dar uma carreirinha aqui. Eu estou usando só verde, vermelho e amarelo, tá? Não estou usando azul, nem estou usando só azul, né? A única cor que eu uso mais é o azul, não estou usando. Eu acho incrível o trabalho do Zé, porque é o seguinte, ele começa, ele é até engraçado, né? Porque ele começa assim, ah, eu não sei o que eu vou fazer, vamos ver aqui o que é que vai acontecer. De repente, todo mundo se assusta, né? Com o que ele cria. É uma capacidade de criar muitos anos de experiência, né? Muitos anos de pincel, aí dá nisso. E de repente surge uma paisagem, surge um floral, surge cada um mais bonito do que o outro. Legal, né? Muito bom. E a Val, com sua paciência, sua simpatia, sempre sorrindo, né? Eu não sei se ela sabe disso, mas ela passa uma imagem, viu, Val? Pode até ser que não seja. Mas você passa uma imagem, assim, de uma pessoa muito segura emocionalmente. Tipo aquela... Mas não é só você, não. Zé também. De aquela pessoa assim, que o mundo está caindo e você está lá na sua tranquilidade, né? Consciente, né? Então é essa imagem que eu tenho de vocês dois, tá? São pessoas que têm uma estabilidade emocional muito grande, né? Inclusive eu presenciei alguns desentendimentos no grupo e o Zé ficava rindo, né? E Val com aquela calma dela. Não é, não é todo mundo não, viu, galera? Não é para todo mundo não. Então vamos lá. Então o que eu estou trabalhando aqui, usando o alizarim, o verde esmeralda e o amarelo de cádmio, tá? Com branco. Eu já vou terminar essa parte aqui e vou correr para a mesa e a flor. Então vou trabalhar a mesa e vou trabalhar a flor. Eu não sei se está tendo alguma live de alguém, se vai ter mais alguma live, né? Para não chocar uma hora com o outro, né? Aqui é 7 horas, eu não sei aí para vocês que horas são. Aqui em Pernambuco, 7 horas da noite. Não sei que horas aí na cidade de vocês. Eu sei que na cidade de Tina são 5 horas de diferença. Teve outra pessoa aí que disse que na cidade dela são 4 horas de diferença.
Aqui são 8 horas. 8 horas não. 8 horas, né? 8 horas, né? 8 horas. Aqui 1 hora, né? Aqui não, 1 hora da manhã. Vou acrescentar um pouco mais de branco naquela parte lá em cima. Tina, você é a única que, se ganhar e não tiver presente, vai levar o quadro, tá? Só você, o restante não. Como Tina tá 5 horas de diferença, eu acho injusto, né? Se caso ela ganhar o sorteio, ela não levar o quadro, tá? Só que como ela mora em Luxemburgo, 7 horas, né? Aqui é 8. Eu acho que aqui é 8. É 8, 8 horas. No caso, já teve 1 hora de live. A primeira parte, eu gastei 1 hora de explicação. Foi uma explicação longa, mas agora o processo está mais rápido. Agora eu vou para a parte da mesa, tá? Vou para a parte da mesa agora. A mesa eu vou colocar um tomzinho mais azulada, beleza? Mas eu vou colocar ela... vou colocar como se fosse uma cozinha de madeira. Vou pegar aqui, ó, o amarelo no branco e vou acrescentar mais vermelho do que verde. Ó, vou colocar vermelho. Deixa eu pegar mais amarelo aqui, tá? Olha o que Lourdes falou aí, galera. Tá faltando as curtidas. Tem gente que entrou, tá assistindo, mas não tá curtindo. Deixa eu contar para vocês que hoje nós passamos de 50 pessoas, tá? 50 pessoas. Estamos aí com 53 pessoas. São Paulo, 8h10. E me diz aí como é que tá a temperatura em São Paulo. Eu vim dizer que aí tá frio pra caramba. Aqui eu tô sem camisa, morrendo de calor aqui em Recife. Me conta aí, Rosana, como é que tá a temperatura em São Paulo. Curitiba, eu acho que tá congelando, né? Curitiba, 8 horas. Recife, 8 horas. Porque no Brasil não tem horário de verão, mas eu acho que acabou o horário de verão, né? Então vamos lá, vou trabalhar agora a parte da mesa. Vou pegar aqui, ó, vermelho, presta atenção, o amarelo de cádmio e o toquezinho no verde, tá? Vermelho, verde e amarelo de novo, só que eu dei um toquezinho só no verde. E vou trabalhar essa parte aqui, ó, da mesa. Na mesa a luz não inverte, a luz está do lado de cá mesmo. Vou dar uma clareada aqui. Vou usar um pouco de branco, tá? Gleide, aqui tá querendo cobertor. Pinguim tá querendo cobertor, entendi agora, imagina, hein? Pinguim tá querendo cobertor, olha só. Será que tá frio ou não, galera? Vou pegar aqui, ó, branco, amarelo, pouquinho de vermelho, pouquinho de verde. Beleza? Para essa parte aqui, ó, vou pintar na horizontal. Lembram que essa parte aqui eu fiz toda soltinha, né? Aqui não, aqui eu faço nesse sentido aqui, ó, na horizontal, tá? Não deixa a linha nesse fundo aqui, ó. Não vai ter linha entre a mesa e o fundo. Você vai quebrar essa linha esfumaçando para dar a sensação de profundidade. Se você não fizer essa linha com profundidade, se você fizer uma linha aqui, você vai fazer isso virar uma parede. Se você quebrar a linha, você faz isso. E se você deixar a linha, você faz isso. Tá? Então, para não ficar em pé, para dar a sensação de profundidade, você mistura a cor do fundo com a cor da mesa. Não deixa linha de contorno, beleza? Não pode ter linha de contorno. Isso é fácil de entender, tá? Já que aqui está molhado e aqui está seco, você faz isso, ó. Você mistura o molhado com o molhado agora e quebra a linha de contorno, tá? Quebra a linha de contorno. E eu já estou terminando o quadro, tá? Já estou fazendo direto. A minha live hoje não vai ter gordo sobre magro, não. Vai ser La Prima. A palavra se pronuncia a La Prima. A-L-L-A. Prima. P-R-I-M-A. La Prima. A La Prima. Ok?
Vou colocar um pouco de luz aqui, ó. Vou pegar mais amarelo e mais branco e vou jogar aqui, ó. Tô trabalhando com a tinta seca e pura, tá? Não tô diluindo a tinta. Se eu diluir, eu vou ter que trabalhar as camadas. Eu não quero trabalhar a camada, então eu vou direto. Olha aí, todo canto tá frio, né? Gleide disse que pinguim tá querendo cobertor. José Eduardo tá dizendo que lá tá fazendo 18 graus. 18 graus ainda tá agradável, né? Londrina, muito frio. Pernambuco tá quente, não. Pernambuco tá pegando fogo, galera. Pernambuco não esfria, não. É, Pernambuco deve estar aí uns 28 graus, 26 graus. José Newton, aqui tá frio. Rosana, temperatura 16 graus. Ana Atividade, boa noite. Silva Pistac, boa noite. Família da Arte. Marcelo Pimentel, boa noite. E minha amiga Joana Dark, né? Dark. Que cor vão ser as rosas? Vão ser vermelhas, mas eu vou tirar o vermelho dessas três cores aqui, ó. Não vou criar cor, não. O vermelho vai vir desse... A cor da flor vai vir desse vermelho aqui. É, e Rosana Marinho tá dizendo que tá assistindo a live debaixo dos edredons. Que bom, né? Aqui, ó, eu tô sem camisa. Não sei se vai dar pra ver... Mas eu tô com as costas aqui derretendo na cadeira de tão quente, tá? Tá muito calor aqui em Recife. Chove aqui, mas não esfria. A chuva aqui não muda a temperatura. Aqui eu vou trabalhar a toalha da mesa. Então aí vai ter um pouco mais de branco. Então eu vou colocar aqui um tom de cinza. Ó, eu não vou trabalhar aqui. Eu vou pegar um pouco mais de branco aqui na paleta. Rosana está assistindo, está assistindo a live debaixo do edredom. Então a coisa aí deve estar feia, né? Li Souza, boa noite. São Paulo frio. Aqui na minha cidade, Rio de Janeiro, está fazendo o quê? É Rio Grande do Sul, né? Rio Grande do Sul está 3 graus. Caramba, nunca nem consigo pensar isso. Esther Moreira, boa noite, seja bem-vinda, Esther. Esther Moreira, seja bem-vinda. Então, galera, vou trabalhar aqui como se fosse uma toalha de mesa, tá? Como é que eu vou fazer a parte da toalha? Eu vou fazer ela meio cinza, usando as mesmas cores, preste atenção. Vou jogar aqui, ó, branco. Aí eu vou pegar, ó, o verde, né? O vermelho e o amarelo, tá? E vai ficar cinza. Verde e amarelo dá cinza. Não sei quantos sabiam disso, mas dá um tom de cinza. Por quê? Porque eu faço preto e preto com branco dá cinza. Então vai ter um tom meio cinzentinho aqui, tá? Usando vermelho, verde e amarelo. Isso mesmo, vamos pintar esse quadro só com três cores, tá? Aqui eu vou quebrar a linha de encontro, ó, do fundo com a mesa. Olha que cor fácil de fazer, galera. Como é que eu fiz essa cor? Repete aí, professor, por favor. Vou repetir, ó. Branco. Branco. Vermelho. Verde. E amarelo. Tá? Vou acrescentar aqui só um pouquinho mais de vermelho. E um pouquinho de amarelo. Para fazer a cor da toalha, beleza? Aqui vai ter uma toalha de mesa e eu vou usar as mesmas cores. Quem faz a cor mudar é a quantidade de uma e de outra, tá? Não é a ausência ou a presença, mas é a quantidade. Ó, quebrei a linha aqui para dar a sensação de profundidade, beleza? Aqui eu tô trabalhando a mesa cinza. Vindo para cá, vou colocar um pouquinho mais de branco, ó. Vou acrescentar um pouco de branco. E aqui eu vou jogar um pouco mais de luz na parte da frente da mesa. A mesma cor, só que com um pouco mais de branco.
Só usando verde, vermelho, amarelo e branco. Mais nada. Não vou usar mais nenhuma cor. Beleza? Nenhuma. Aqui eu tenho a sombra. Aqui eu tenho a flor. Ok? Então aqui eu tenho a toalha e aqui eu tenho a parte da frente da toalha. Preste atenção que eu vou trabalhar a sombra agora. Olha a sombra como é. Pega o branco. Aí eu acrescento. Ó, vermelho. Mais vermelho. Mais verde. E mais amarelo. Aí vai ficar verde. Por que está verde? Porque tem muito amarelo e verde. Eu vou acrescentar o quê? Vermelho. Vermelho. Ah, professor, está meio roxo. Quem é o complementar do roxo? Amarelo. Aí eu boto um pouco de amarelo. Ah, ficou meio verde. Um pouquinho de vermelho. Vai equilibrando até chegar na cor que você quer. Se você quiser escurecer, é só acrescentando. Ó, vermelho e verde. Vermelho e verde. Vermelho e verde. Quanto mais vermelho e verde você vai colocando, mais escuro vai ficando. Então aqui agora eu estou trabalhando a sombra da toalha, usando as mesmas cores, só que com pouco branco. Isso é matemática, tá, galera? É meio chato, porque o pessoal não quer aprender. Mas se você aprender isso aqui, tudo na sua vida vai ficar fácil. É igual a tabuada. O pessoal fala, ah, eu não sei dividir direito, eu não sei multiplicar direito. Aí eu pergunto, quanto é 7 vezes 8? Aí não sabe responder. Aí eu digo, aí está explicado, porque você é ruim em matemática. Decore a tabuada que tudo vai ficar fácil para você. Então, o segredo de você aprender uma coisa é você aprender bem a base. Se você não domina a tabuada, como é que você vai aprender matemática bem? Não vai. Não tem mais, nem menos, não. Não sabe tabuada de cor, não sabe as coisas principais de cor, não vai ser bom no que faz. Como é que você vai escrever bem um texto se você não domina bem a parte de verbo, se você não domina bem nessa parte base da gramática? Não tem como se tornar um bom escritor se você não for bom de regras gramaticais. Não é mágica, não, galera. Não é mágica. Então, trabalhei a parte da sombra. A sombra está certinha, que é as mesmas cores, só com menos branco. Agora, eu vou trabalhar a sombra daqui da frente, que já não é tão escura quanto essa. É só acrescentar um pouquinho de branco. Ó. Acrescenta um pouquinho de branco e vem para aqui para frente. Vou acrescentar um pouco mais de branco para trabalhar essa parte aqui da sombra, que é a dobra da mesa, e vou pintar para baixo. Posso garantir a vocês que não é difícil. Não é difícil, professor? Não. Mas também não é fácil. Também não é fácil. Tem que suar um pouquinho a camisa até você entender o processo. Quando entender o processo, tudo passa a ficar fácil. Beleza? Tudo passa a ficar fácil. Eu vou pintar esse quadro todo, só com três cores. Três cores já é mais do que o suficiente para pintar esse quadro, tá? Não preciso muito mais do que isso. Se eu quisesse usar mais uma, eu usaria azul, mas nem precisa, galera. Nem precisa. Trabalhei aí a parte da dobra da mesa, da parte da frente, usando essa cor, só que com um pouquinho mais de branco, para não fazer tão escuro quanto a sombra. Eu posso até jogar mais luz aqui na borda. Posso jogar mais luz na borda. Comecei essa tela do zero, tá? Comecei essa tela do zero. Eu vou pegar aqui, ó, limpei o pincel, no diluente. Vou pegar aqui, ó, mais branco. Vou botar um pouquinho de amarelo para jogar uma luz maior aqui, ó. Tá? Vou jogar uma luz maior aqui nessa ponta. E ainda vou jogar uma dobra de pano aqui, ó. Uma dobra de pano descendo. Vou jogar um pouco de luz aqui e vou jogar uma dobra de pano. Beleza? Agora eu vou trabalhar essa parte aqui da frente, que é a mesma cor, só que com menos branco. Como foi que eu fiz essa cor aqui? Eu peguei a mesma cor, peguei branco,
vermelho, um pouquinho de verde, mais amarelo, e fiz essa cor. Agora, como é que eu faço a parte da sombra? A mesma cor, é só acrescentar mais vermelho. Ó, acrescentei a quantidade de vermelho, acrescentei um pouquinho do verde a mais e um pouquinho do amarelo a mais. Não acrescentei muito branco, não acrescentei muito branco. Vou aumentar aqui a quantidade de vermelho, de verde e de amarelo. E agora vou trabalhar essa parte aqui da frente. Por que ela ficou mais escura, professor? Porque eu diminuí a quantidade de branco. Diminuindo a quantidade de branco, a cor, lógico que vai ficar mais escura, né? E o quadro está começando a sair, tá? Está começando a ficar pronto. Aqui é o marronzinho, ó, aquele marrom que eu usei aqui, que foi vermelho, verde e amarelo sem branco, né? Ele aqui já está sem branco. O vermelho, ó, vermelho, verde e um pouquinho de amarelo, dá um marronzinho, tá? É ele que eu estou usando aqui, ó. É ele que eu estou usando aqui na frente, junto com aquela cor com um pouquinho de branco. Trabalhei essa parte aqui da frente, agora eu vou correr para o vaso. Professor, e agora para fazer o vaso sem azul? Não dá para fazer o vaso porcelanizado sem azul, porque ele tem azul, né? Então eu não vou ter, nele sim eu vou ter que usar azul. E ele vai desentoar um pouco, só pelo fato dele ter azul. Laura Ivana está ansiosa para ver as flores, mas as flores são as últimas, né? Bom, então vamos lá. Eu vou já jogar uma corzinha na flor, só para já deixar ela com a corzinha. Vamos lá. Então eu vou pegar aqui, ó, o alizarim, vou jogar ele aqui no canto. Vou pegar branco, ó, muito branco. Professor, só vermelho e branco? De jeito nenhum, tá? De jeito nenhum. Não pode ser só vermelho e branco. Você vai ter que acrescentar um pouquinho de amarelo e um pouquinho de verde para poder haver um diálogo entre as partes, tá? Então, vou pegar aqui, ó, vermelho e branco, que eu já tinha usado. Amarelo, vermelho e verde. E já vou começar a dar uma cozinha aqui na flor. Já para iniciar, tá? Se possível, até um pouquinho diluída. Beleza? Só para a gente já começar a jogar uma cozinha aqui na flor. Só nessa parte amarela. Beleza? Não joga na parte marrom agora não, porque tem branco. Só na parte amarela, já pode jogar um pouco de branco aí na cor. Não pode ser vermelho com branco, tá? Tem que ter amarelo e tem que ter verde, senão não vai haver diálogo entre as partes, beleza? Senão não vai haver diálogo e tem que ter diálogo, tá? Diálogo das cores, né? Diálogo das cores. Já já eu volto para fazer as pétalas. Eu vou jogar aqui só um vermelhinho cobrindo e depois eu venho para fazer as pétalas, tá? Esse vermelho, que vermelho é esse, professor? É o mesmo alizarim que eu usei, com um pouquinho de amarelo, com um pouquinho de verde e um pouquinho de branco, tá? Vermelho, verde e branco. E aí eu já começo a trabalhar essa parte de flor. Eu vou primeiro fazer o vaso e as folhas, mas já vou jogar uma cozinha aqui na flor. Estou quebrando aqui o contorno, ó, da flor, para dar uma perspectivazinha nela. Estou quebrando aqui. Ok? Vou acrescentar branco. Deixa eu pegar branco aqui na minha paleta. Minha paleta já está carente de branco. Quem estava ansioso para ver as flores, eu já vou começar a jogar a cor aí para fazer a flor. Então vamos lá. Vou pegar aqui, ó. Estou procurando já um espaço que quase não tem mais espaço aqui na paleta.
Vou usar aqui nesse cantinho aqui, ó. Vou pegar branco, vou pegar o alizarim, vou pegar um pouquinho do amarelo e vou pegar um toquezinho no verde. Pronto. E já vou começar a fazer essas partes claras aqui. Lembre-se que o fato de ter vermelho, verde e amarelo já vai fazer harmonia com todo o quadro, tá? Vamos deixar ela esfumaçada nas bordas para dar uma sensação de que ela está dentro do contexto, né? Aqui eu já acrescentei um pouquinho mais de alizarim. Nessa parte mais interna eu acrescentei mais alizarim. Ok? Eu estou trabalhando só essa parte do amarelo, não trabalhei a parte do marrom ainda. O marrom não vai ter branco na parte do marrom, beleza? Vai ser o vermelho, o amarelo e o verde sem o branco, para criar a parte de sombra, que é o que vai dar a beleza do quadro, o jogo de sombra e luz, que é o que geralmente o pessoal não ensina, tá? E não ensina às vezes, não é nem porque não quer, porque às vezes também não tem essa informação, né? Como é que a pessoa vai ensinar uma coisa que às vezes não passou por aquilo? Não tem como. Beleza? Eu ensino porque eu passei 2 anos estudando só flores, e aí eu acho que eu já tenho um pouco desse domínio. É por isso que eu ensino, mas tem gente que não ensina porque não tem como ensinar, porque não aprendeu, né? Então, às vezes, não é nem má intenção, às vezes é porque não sabe. Não tem como você ensinar o que você não sabe, né? Agora eu vou trabalhar aqui, ó, essa parte, só na parte amarela, que é aquela parte que eu deixei sem colocar luz. Lembrando que a cor que eu estou colocando aqui, ela está presente em todo o canto, que é o vermelho, o verde e o amarelo. Só que eu estou prevalecendo o vermelho, tá? Porque as flores são vermelhas. E também estou acrescentando um pouco de branco na parte de luz. Se você usar um vermelho pronto, vou usar só vermelho aqui, vai ficar bonito, vai, mas não vai ter harmonia. Eu poderia até explicar toda essa teoria da harmonia para vocês, como ela é importante. Porque a mesma luz que está dando com o fundo, está dando com a mesa, está dando com o vaso. Então tem que ser a mesma origem. Na verdade não tem que ser, mas deveria, né? Deveria ser a mesma tonalidade para poder criar justamente essa harmonia aí entre as partes. Mas não tem que ser nada, beleza? Você é livre, faça o que você quiser, fique livre para trabalhar, mas é bom a gente saber das coisas, né? Saber das informações. Lembrando que esse vaso é uma criação a partir de 2 referências, beleza? Eu peguei 2 referências e a partir das 2 referências eu criei essa referência aqui. Ó, essa aqui está na sombra, eu joguei ela na sombra, por isso que ela não tem essa luminosidade branca, tá? Justamente porque ela ficou localizada por trás do vaso. Já essa daqui tem um pouco mais de luz. Aí eu já coloco ela com um pouco mais de branco. Agora vamos trabalhar o vaso. Deixa eu trabalhar logo a parte escura. Presta atenção como é que é a parte escura. A parte escura você só não vai usar muito branco. É a mesma coisa que eu fiz aqui na mesa. A mesma cor, só que com menos branco. Você vai pegar aqui, ó, o vermelho. Vamos colocar aqui, vai botar um pouquinho só de branco, mas vai pegar o verde que eu usei e o amarelo, só que menos branco, tá? Vai usar pouco branco. Se botar branco, vai botar mais só um pouquinho. Aí você vai trabalhar a parte da sombra. Pegar de novo, alizarim, verde esmeralda e amarelo cadmo. E vou trabalhar aqui, ó, a parte da sombra. Pode ter um pouco de branco? Pode, mas não pode ser muito, beleza? Não pode ser muito, porque você está trabalhando a parte da sombra da flor, a parte onde a luz não está batendo. Então,
não coloque muita branco, não coloque, ou não coloque ou coloque pouco, tá? Então essa cor da sombra aqui que eu estou colocando é a mistura do vermelho, do verde e amarelo com um pouquinho só de branco, ou quase branco nenhum. Aí eu estou trabalhando a parte de sombra da flor, onde a luz não está batendo. E lembrando que eu estou trabalhando em cima do marrom, né? Só em ela pegar no marrom, ela já dá uma escurecida. Essa tela, ela mede 40 por 50. E ela está disponível para venda. Se alguém quiser ser o dono dessa tela, ela pode ser sua, tá? Pode ser sua. Galera, inclusive, eu vou fazer um mini curso de rosas. Vou criar um mini curso de rosas, beleza? E onde vamos pintar 3 telas de rosas com essa técnica e com flores diferentes. Então, o curso vai custar muito barato. Muito barato. Vou dizer o preço do curso aqui para vocês com 3 telas de rosa. 3 rosas diferentes, tá? 3 cores diferentes. A vermelha, a amarela e a branca. Composições diferentes. Cada rosa vai custar R$20. Então, quanto é que vai ser o custo, professor? Olha o preço absurdo do curso que eu vou passar para vocês. R$60, 3 rosas, tá? 3 telas desse mesmo tamanho aqui, usando essa mesma técnica, por apenas R$60. Não tem como ser mais barato do que isso, tá? Você vai receber vídeos de 3 referências de cores diferentes, utilizando essa técnica, por apenas R$20 cada referência. Vai custar R$60. A amarela, a vermelha e a branca. O curso já vou começar já na segunda-feira. Segunda-feira eu já começo a gravar. Então quem quiser participar já pode dizer: eu quero, professor, o curso. E como é que pode pagar esse curso? Você pode pagar no Pix, pode pagar no cartão, pode pagar em depósito, transferência. Pode pagar do jeito que você quiser. Vão ser 3 telas diferentes, tá? 3 composições diferentes. E eu vou trabalhar nessa técnica aqui, tá? Nessa técnica aqui. Tudo à la prima, tá? Tudo à la prima. Tudo já direto. Não vai ter essa coisa de trabalhar camadas e tal. Pronto, agora eu vou para essa última aqui. Vou trabalhar a cor nela. Olha ela aqui. Será para iniciante, por quê? Porque a gente começa do zero, tá? Então são para todos os níveis. Todos os níveis. Por quê? Porque eu começo da tela em branco, tá? Começo da tela em branco. Então qualquer pessoa que tem R$60 e um acesso à internet pode participar desse curso. São 3 telas diferentes, então cada um vai ser R$60. Se eu conheço, com certeza. Inclusive, eu estava falando com ele há 10 minutos antes de começar a live. Eu estava falando com ele. E a gente também manda a tela para o Brasil todo, tá? Quem quiser tela, Newton já comprou tela, a gente. Deixa eu ver quem mais. Bom, tela eu tenho para mandar para qualquer lugar do Brasil. Tela eu tenho. Eu só não tenho tinta ainda, mas tela eu já tenho. E uma tela boa, essa tela aqui que eu estou usando, esse mesmo tecido. Quem quiser fazer o curso vai ser só R$60, tá? Quantos vídeos vão ser, professor? Só 3 vídeos iguais a esse aqui, beleza? 3 vídeos, 3 telas iguais, ou 3 telas diferentes com 3 cores diferentes. Quem quiser já pode fazer contato para comprar o curso, porque segunda-feira eu já vou gravar as aulas. Provavelmente na terça ou na quarta já esteja pronto o curso só de rosas, tá? Só rosas. Então, quem quer só rosas, vai ser só R$60. É só fazer o Pix, é só fazer a transferência. Beleza? Então, vamos lá. Vou trabalhar agora a parte de sombra. Presta atenção para você aprender, ó. Vermelho, amarelo e verde. Eu não vou fazer mais curso longo. Todos os meus cursos agora serão cursos rápidos, cursos curtos, aulas baratas de 20, de 30, de 40, de 10, vai ter aula de 10, vai ter aula de 5,
vai ter muita aula de graça, como essa aqui, por exemplo, está sendo. Então, quem não pode, não vai também ficar na mão, né? Não vai ter acesso a essas três de rosas, mas vai ter acesso a muitas outras lives, porque eu vou estar fazendo live agora, quase todo dia vai ter live agora, pessoal. Quase todo dia. Amanhã vai ter live, segunda-feira vai ter live, terça-feira vai ter live. Acho que vai ter live a semana todinha, tá? Pessoal, o curso de flores é só, são três vídeos, tá? Três vídeos. Só serão três vídeos. Um de rosa amarela, um de rosa branca e outro de rosa vermelha só. Beleza? Você recebeu, pagou os R$60, recebeu os seus três vídeos, acabou, tá? São só três vídeos. Só três vídeos. Não vai ser curso longo de um mês, de dois meses. Não vai ser. São só três vídeos, tá? Três vídeos. Cada vídeo com tempo, acho que de duas horas e meia, mais ou menos. Só isso. Vai ter curso até de R$10, viu, galera? Curso de R$10. Vídeo de 10, vídeo de 20, de 30. Esses são três de 20. Professor, só me interessa o de rosa amarela. Vamos ter acesso a vida inteira. Eu não faço curso para ter acesso de temporário, não. O curso é seu. Comprou o vídeo, você é dono do vídeo. Eu não faço vídeo para depois apagar, beleza? O que eu peço sempre aos meus alunos é... As outras telas vão ter esse mesmo tamanho, 40 por 50, beleza? Eu não faço vídeo para depois tomar. Comprou, pagou, é seu. Não vai mais ninguém tirar de você. Professor, perdi o celular, mando de novo. Professor, roubaram meu celular, mando de novo. Professor, não tenho mais celular, fui fazer um conserto e reiniciar meu celular, mando de novo. Não perde, beleza? Não faço curso para tirar de ninguém depois. Meus cursos, ele, você vai ter acesso aí a vida inteira, ok? Qual o valor desses três vídeos? 60, somente. Quantos vídeos são? Três vídeos, três lives, três aulas. Só isso. Terminou, acabou-se. Então são esses três aí. Cada um vai ter uma média de duas horas e meia e encerra, tá? Agora vamos trabalhar a parte do vaso. Presta atenção no vaso. Eu estou vendo aí que várias pessoas colocou eu quero. As três telas vão medir 40 por 50. Beleza? Agora vamos criar os contrastes e depois a gente fecha o quadro. Beleza? Trabalhei já essa parte aqui. Agora vamos trabalhar o vaso. Presta atenção no vaso para você não ser pintar rosas, quero aprender. A oportunidade é essa. Só que existem vários tipos de rosas diferentes, tá? Então você vai aprender essa técnica aqui, mas eu também depois vou ensinar porcelanizada. Presta atenção, tá? Vou pegar aqui, ó, o branco. Quem vai prevalecer agora é o branco. Presta atenção. Muito branco, muito, muito, muito branco. Pouquinho de verde. Presta atenção, tá? Olha aí, Ismael comprou o curso de paisagem, gostou demais, né? Até que dia pode pagar? Pode pagar no dia. No dia que você pagar, você recebe. Ó, peguei aqui o branco, presta atenção, o verde e o amarelo. Só que quem prevaleceu aqui foi o branco, tá? O branco prevaleceu. Vou vir aqui, vou colocar ele aqui, ó. Ó, branquinho nessa parte, presta atenção. Branco, ó, nessa parte amarela. Eu agora vou colocar mais branco ainda. Pagou, recebeu, tá? Pagou, recebeu. Não tem coisa não. Não vai ficar esperando para receber tal dia não. Pagou os 60. Professor, já fiz o Pix. Manda aí teu WhatsApp, beleza? Olha aí, tá aí os vídeos. Não vai ter, eu não vou mais fazer curso para entregar aula depois, porque eu vou reconhecer para vocês que eu tenho um pouquinho de dificuldade às vezes de ter estímulo, às vezes eu estou meio desanimado. Inclusive o curso de flores está faltando 8 aulas e eu vou começar a gravar essa semana. Eu estou disposto realmente agora a mudar nesse aspecto, por isso que eu estou criando esse grupo, para a gente ter bastante aluno, para o pessoal realmente aprender.
Beleza? Já eu passo o Pix para vocês. Vamos pegar essa parte aqui, depois a gente vai para essa parte do curso. Agora preste atenção, ó. Amarelo, olha o segredo aqui, ó. Amarelo, preste atenção, ó. Branco, quer dizer, branco, amarelo, o quê? Branco, amarelo, ó. Vermelho e verde, de novo, ok? De novo. Vou colocar aqui, ó. Esse vaso é um vaso porcelanizado, ok? Já eu vou passar Pix, mas vocês anotem aí. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. O meu Pix é o número do meu celular. Mas deixa eu passar aqui. Se alguém puder anotar aí, por favor. Pronto, vamos ver aqui. Alguém, por favor, anota aí, anota o Pix aí, dá um, bota aí no bate-papo aí o número do meu Pix, para todo mundo anotar, quem quiser entrar nesse curso de rosa. Vão ser três vídeos, três, rosa amarela, rosa branca e rosa vermelha. Esse aqui tá de graça, rosa, tá? Também a gente pode botar rosa salmão, né? Ó, essa cor aqui do vaso, presta atenção, vou botar para você aqui, ó, branco, amarelo, tudo pouco, ó, só muito branco, 90% branco, toquezinho no vermelho, toquezinho no verde, beleza? E só, mais nada. Aí você vem aqui e mancha assim, ó, pincelada cruzada e curta, beleza? Curta e cruzada, ó, vai manchando aqui, ó, essa parte do vaso de porcelana. Você também vai trabalhar com vaso de vidro. A gente também vai mudar os vasos, tá? Curso de flores está disponível. Curso de paisagem está disponível. O único que não está disponível agora é o de natureza morta, que está parado. E o de figurativo, que eu vou começar esses dias. Também vou começar o de figurativo. Mas pode pagar no cartão e pode dividir até em 3 vezes, galera. Ó, presta atenção. Aqui eu vou pegar, ó, pouquinho de amarelo, pouquinho de vermelho. Vou botar aqui, ó. Aqui. Ó, manchei, tá? Faz a mesma coisa que fez aqui, ó. Quebra a linha de contorno. Galera, não vou mais fazer curso de 900, de 1.000, não vou mais fazer isso. Os cursos vão custar 10 reais, 20 reais, 15 reais. Vão ser lives rápidas, cursos rápidos. Não vai mais ter curso de 3 de 100, 900, 600. Só os que já tem, né? Só os que já tem. Mas os cursos agora vão ser de 10, vai ser de 15, de 20, de 30. Esse é 60 porque são 3. No caso é 3 de 20, tá? Mas o custo na verdade é 20 reais só, que é mais ou menos uma ajuda de custo, né, galera? Por quê? Porque eu tenho que pagar a internet, eu tenho que pagar um bocado de coisa. Não é o fato de ser mercenário, tá? Mas eu preciso viver, né, galera? Eu tenho um neném chegando por aí, tá? Miguel Ângelo tá chegando por aí, eu não comprei nada ainda pro menino. Vai ter mentoria, sempre eu faço mentoria, sempre. Eu estou aqui à disposição 24 horas por dia. Pode falar comigo até 1 hora da manhã que eu ainda estou acordado, viu? Quem quiser falar comigo 1 hora da manhã, eu ainda geralmente estou acordado. Eu não faço live nem curso sem mentoria. Todos os meus cursos têm mentoria, beleza? Eu sou uma mentoria viva, para quem faz curso comigo, para quem não faz. Eu não tenho esse negócio de só trabalho por dinheiro, galera. Eu estou aqui para ensinar, eu vim aqui na Terra para ser luz, beleza? E quem quer aprender, eis que estou aqui para ensinar. Professor, não tenho dinheiro, não tem problema. Fala comigo, eu estou aqui para isso, galera. Eu não sou movido a grana, tá? Eu preciso de grana, mas não sou movido por ela, tá? Eu sou movido por amor. Então, o que me move é o amor pela arte que eu tenho, e o meu amor pela arte sempre vai estar à frente de tudo que eu fizer. Então, eu não vou
Negar, quem me conhece sabe, não precisa pagar nada para eu dar assessoria a ninguém de nada. Nunca fiz curso com você, nunca comprei nada a você. Professor, estou pintando um cavalo, diga alguma coisa, me dê uma. Eu vou ensinar você, vou explicar, não tenho esse problema, beleza? Não sou movido por dinheiro, ok? Anota o Pix aí, alguém, por favor, para mim, enquanto eu vou falando aqui. Coloca aí, por favor, alguém. 81, alguém anota aí, 819-889-88-96-2667. É o meu celular, tá? Eu tenho dois números. Coloca aí, quem não colocou, coloca aí. Anota aí para todo mundo, por favor. 81, que é o prefixo daqui de Recife, Pernambuco. 819, o 9, né? Coloca aí, 819-88-96-2667. Alguém anota aí para mim, por favor. Eu não tenho ninguém aqui para me ajudar, vocês mesmos vão me ajudar, beleza? Agora eu vou começar a escurecer, preste atenção que a cor é a mesma, ó. Vermelho e amarelo. A mesma cor, só que agora diminuiu a quantidade de branco. Só isso, mais nada. Escureci demais, o que é que eu faço? Boto mais branco. Galera, vai ter curso de R$ 5, tá? Alexandre, que vergonha, R$ 5, você poderia fazer graça. Beleza, mas esses R$ 5 já é uma ajuda, né? Para eu pagar uma internet. Mas anota aí, compartilha aí, por favor, com os amigos. Para eu pagar a internet, para eu pagar uma coisa aqui. Por quê? Porque eu não tenho emprego, galera. Meu emprego é estar aqui com vocês, tá? É meu emprego, eu não tenho outra fonte de renda. Eu não estou aqui só por amor, né? Eu preciso pagar as coisas, tá? Então, por isso que eu vou cobrar algumas taxas pequenas, mas eu vou ter que cobrar, beleza? Então, eu quero que vocês me entendam se eu cobrar R$ 5 em um curso, em alguma coisa, porque R$ 5 é uma besteirinha. Mas quando junta de 100, quando junta de 200, 300 pessoas, dá 1.000, dá 500, dá 800. Então, R$ 2 não é nada, mas R$ 2 de 500 pessoas, né? Chama-se R$ 1.000. Então, é isso que eu quero. Eu não faço questão mais de ter curso de 900, de 800, beleza? Eu prefiro esses cursinhos mais baratinhos mesmo, porque aí todo mundo participa, tá bom? Quem quer pagar com cartão de crédito, é só falar comigo lá no WhatsApp, que eu vou enviar o link do cartão lá no WhatsApp, beleza? Quem for... Esse mesmo número que eu anotei do Pix é meu WhatsApp, 819-88-96-2667. É só falar comigo lá, que lá eu envio o link do cartão, beleza? Aí você passa seu cartão e você pode dividir até em 3 vezes. Então vou trabalhar agora a parte de sombra, ó. Coloquei o mesmo verde, o mesmo vermelho e o mesmo azul. E vou trabalhando essa parte aqui de sombra. Vai ter live amanhã de novo, tá? Só que amanhã é a Santa Ceia, tá? Amanhã não vai ter sorteio, não. Pessoal do cartão, fala comigo pelo WhatsApp para eu poder enviar o link, beleza? Professor, pode pagar em cartão? Pode. Pode pagar débito? Pode. Pode pagar crédito? Pode. Pode pagar transferência? Pode. Pode pagar Pix? Pode. Pode pagar do jeito que você quiser, beleza? Todo jeito, só não faz parte se não quiser. Ó, aqui eu peguei um pouquinho de amarelo, um pouquinho de vermelho e vou descer por aqui. Aqui eu vou ter a sombra, ó, aqui eu vou ter a sombra. Presta atenção. Pessoal que diz que quer, por favor, não deixem de falar comigo, tá? Pra gente poder enviar. Agora eu vou fazer a parte, deixa eu só dar uma quebrada aqui nessa linha. Agora eu vou trabalhar a sombra. Professor, como é que é a sombra? Uma coisa sem branco, ó. Vermelho, verde e amarelo. Não foi o verde, vermelho e amarelo que eu usei? Então, é o verde, vermelho e amarelo que eu vou usar na sombra também. Só que a diferença é que você não vai usar quase branco nenhum.
Pessoal, alguém bota meu número aí, por favor. Deixa eu ver se eu consigo colocar aí. Esse número é o meu WhatsApp e esse número também é meu Pix. É o mesmo número, tá? Deixa eu entrar aqui na live. Eu vou colocar aí agora, presta atenção. Esse número é meu WhatsApp e esse número é o meu Pix, tá? Professor, eu faço parte do grupo, eu sou obrigado a comprar seus cursos? De jeito nenhum, tá? De jeito nenhum, ninguém é obrigado a comprar nada. Então esse aí é meu WhatsApp, anotem aí, quem não é do grupo, anota. Agora eu vou trabalhar a parte da sombra usando as mesmas cores. Presta atenção. Destro, Miguel Ângelo é Miguel Ângelo em italiano. Verdade, é isso mesmo. Já botei seu número aí, eu queria o risco com Santa Ceia. Quem quiser o risco, eu mando, tá? E não cobro nada não, tem esse negócio de pagar por risco não, que eu não vou sair cobrando tudo a vocês não. Eu só vou cobrar algumas coisas para poder manter as coisas funcionando, beleza? Então presta atenção, vou trabalhar aqui o verde, o vermelho e o amarelo para essa parte da sombra, tá? Vou trabalhar principalmente o vermelho e o verde. E menos amarelo, trabalhando a parte da sombra. O curso de paisagem é um curso pronto que tem 108 aulas. É um curso que foi pensado para durar 9 meses. Ele custou, para quem entrou lá no comecinho, 9 parcelas de 120. Depois eu baixei para R$100 o mês, então ficou por 900. E quanto é que está agora, professor? Agora ele está custando só R$600, 9 meses de aula, 108 aulas. Ele está custando só R$600. Eu baixei de 1.000 e pouco para 900 e de 900 para R$600. Eu não vou ter mais nenhum curso acima desse valor. Professor, R$600. Eu pago em quantas vezes? Você pode pagar até em 10, galera, sem juros. Você quer pagar em 10 sem juros? Pode pagar em 10 sem juros. Beleza? 10 vezes sem juros. E ainda vou fazer uma promoção melhor ainda. Quem entrar no curso de paisagem ou de flores até sexta, até segunda-feira, vai ganhar uma tela de presente, tá? Vai ganhar uma tela minha de presente. Quem entrar no curso de flores ou de paisagem, o sorteio vai ser agora, daqui a um minuto. Daqui eu terminar essa parte aqui do vaso e der uma cozinha nas flores, eu já vou fazer o sorteio. Que horas são? Vai dar 9 horas, né? 9 horas, já estou querendo fazer o sorteio. Deixa eu correr aqui, eu estou falando muito e vou correr aqui. Vocês vão ter live, aqui amanhã. Amanhã a live vai ser Jacira Medeiros. Jacira Medeiros, minha irmã tá aí, viu, galera? Minha irmã, ela tá elogiando aí porque é irmã, né? O nome do meu filho não é Miguel Ângelo, é Luiz Miguel. Ia ser Miguel Ângelo, ia ser, viu? Ia ser. Mas eu fiz uma homenagem a meu pai. Pois é, porque a intenção é que o sorteio fique para o final, né? Agora deixa eu fazer essa parte do fundo. Vou colocar aqui, ó, verde, vermelho e um pouquinho de amarelo. Agora vamos correr para a gente ir logo para a live, que já tem para o sorteio, que já tem gente aí querendo ganhar o quadro do sorteio. Então aqui eu coloquei, ó, vermelho, verde e amarelo. Vamos correr aqui agora, vou acelerar, pisei no acelerador agora, viu, e vou correr aqui para terminar logo essa parte para a gente fazer o sorteio. Não vai embora ninguém, não esquece também de pedir para participar do grupo, viu, galera, que sábado que vem vai ter sorteio de novo e vai ser uma natureza morta, então vale a pena. Luiz Miguel vai ser o nome do meu filho, anotem esse nome aí. Porque esse rapaz, esse menino aí vai ser um grande artista, viu?
Eu vou preparar ele para ser aí um grande artista. Vou investir nele. Vou mandar ele para a Europa para estudar arte lá na Europa. Vou investir pesado nesse menino aí. Anota esse nome aí, Luiz Miguel. Esse Luiz Miguel vai longe, viu? Vai ser pintor e eu vou investir pesado nele. Vou investir pesado. Cecília quer ser arquiteta, né? Cecília não quer ser pintora, quer ser arquiteta. Mas eu acredito que Luiz Miguel, quando vê o pai pintando, vai querer seguir a carreira, porque filho é danado para querer seguir o pai, né? Cecília quer ser arquiteta. Pronto, ó. Wilma Chaves Ximenes quer participar do grupo. Ela colocou aí, ó. Quero participar do grupo. Então, no próximo sábado, ela já vai estar no sorteio. Então, eu trabalhei aqui essa parte. Agora, presta atenção. Todo mundo presta atenção que eu vou fazer agora a parte da porcelana. Ó, já trabalhei aqui a sombra do vaso. Agora, eu vou trabalhar o desenho do porcelanato. Presta atenção. No porcelanato, eu vou usar dois azuis. Vou usar o azul cobalto e vou usar o azul ultramar. Vou usar os dois azuis, tá? Não usa só um, não. Usa dois. A dica é essa, para quem vai fazer o vaso de porcelana. Quem quiser pagar, já vai receber quarta-feira, beleza? Quarta-feira eu já vou estar enviando as primeiras aulas. Então, presta atenção. Você vai pegar aqui, ó, o azul ultramar junto com o azul cobalto. Ó, só os dois, beleza? E aí você vai começar a fazer uma sujeirinha por aqui, ó, ó. Já como se fosse um desenho, tá? Como se fosse um desenho. Os dois azuis, tá? O azul cobalto e o azul ultramar. Pode fazer tipo uma árvorezinha, como se fosse uma paisagem. Mas não esquece de colocar os dois azuis, beleza? O azul ultramar e o azul cobalto. Esse é o vaso de porcelana desenhada, tá? Azul cobalto e azul ultramar. Anota aí, não deixa de anotar para você fazer o seu, ok? Não deixa de anotar as cores que eu estou usando. Aqui eu vou colocar uma linhazinha. Azul ultramar e azul cobalto, os dois, tá? Quem for fazer o Pix tem que me mandar o comprovante, beleza? Aqui eu coloquei um pouquinho de vermelho para dar uma escurecidazinha aqui. Eu coloquei, ó, o azul ultramar e um toquezinho de alizarim ou de verde esmeralda, tanto faz. Beleza. Ok, não esqueça, mas quem esquecer não tem problema, porque eu olho, né? Eu tenho como ver lá na conta o nome da pessoa que fez o depósito. Então, se você esqueceu de mandar, alguém esqueceu de mandar, não vai perder nada. Eu não estou aqui para duvidar de ninguém, beleza? Eu estou aqui para compartilhar conhecimento e é o que eu vou fazer. Então, ó, aqui eu vou, nessa parte mais escura, eu vou colocar o vermelho com um pouquinho de azul, o azul ultramar com um pouquinho de alizarim, ó, para fazer ele mais como se tivesse no escuro, tá? Pessoal que está participando do curso agora de flores, três aulas, né? Vocês não têm noção do quanto vocês estão me ajudando, beleza? Eu agradeço demais, tá? Eu agradeço demais. Eu não vou esconder nada de vocês. Tudo que eu puder ensinar, eu vou ensinar. Ah, professor, mas é só R$60. Mas quando junta de vários alunos, dá um bocado de dinheiro, tá, galera? Dá um bocadinho de dinheiro. Dá para pagar um bocado de coisa, dá para comprar um bocado de coisa. A gente que vive exclusivamente de arte, a gente tem que estar inventando essas coisas, senão fica difícil, né?
fica difícil. Então, para não ficar difícil, a gente vai estar sempre inventando essas coisas. E eu peço até desculpa, tá? Por estar cobrando, porque a minha intenção maior era estar pintando para vocês sem cobrar nem um centavo, tá? Sem cobrar nada. Mas eu acho que vocês entendem, né? Que eu só trabalho com isso, então eu também vou fazer algumas coisas pagas e exclusivas para eu poder também pagar, custear algumas coisas, né? Senão, não vai dar para continuar. Eu vou ter que parar, vou ter que procurar emprego e tal. E aí, não tem mais como continuar a pintura, vai diminuir. É por isso que eu cobro, beleza? Mas eu peço a compreensão de vocês. Então, galera, aqui eu já estou trabalhando, né? A parte do... Beleza? Então eu peço até desculpa, tá? A minha intenção jamais... Minha intenção jamais é subtrair nada de ninguém, nem sei lá, alguém achar que, eu não gosto, tá? Eu, sinceramente, eu não tenho problema com dinheiro, eu não sou fã de dinheiro. Eu só acho que dinheiro, às vezes, é o que move, né? Sem o dinheiro, infelizmente, eu não teria como continuar. Não tem como, tá? Por isso que eu estou fazendo isso. Mas ensinaria de graça para vocês sem nenhum problema. Quem sabe até um dia eu possa fazer isso, né? Não precisar cobrar mais nenhum centavo para ninguém. É o que eu quero, tá? É o que eu quero. Mas ainda não é possível, tá? Ainda não consigo fazer isso. Mas eu estou aqui ensinando de graça. E vocês estão vendo aí, vocês são testemunha que eu estou ensinando mesmo, eu não estou enrolando ninguém. Todo mundo está vendo aí que eu estou ensinando de verdade, mesmo não cobrando nada, tá? Rosana, você é o número 50, vou acrescentar já já. Deixa eu só terminar essa parte aqui das folhas, que eu já vou começar a organizar o sorteio, tá? Agora vamos lá nas flores, presta atenção. A mesma cor, presta atenção, amarelo, verde e um pouquinho de vermelho. Mudou o quê? Mudou nada, mesma coisa, tá? E agora eu já vou trabalhar aqui no meio. Vou repetir, ó. Verde, amarelo e vermelho. As mesmas, só não acrescentei branco, né? E aqui eu vou trabalhar essa parte aqui das folhas. É incrível, né? Alguém pintar um quadro só usando três cores, mas isso é, dá para fazer tudo com isso, tá? Dá para fazer tudo. Não é só flores, não, é tudo, qualquer coisa. Beleza? Não importa o que quer pintar, dá para pintar só usando três. OK? Não tem limite para essa técnica, não tem limite. Dá para pintar figura humana, dá para pintar paisagem, dá para pintar natureza morta, dá para pintar flores, dá para pintar qualquer coisa. Não tem limite para essa técnica. Qualquer coisa pode ser pintada usando essa técnica. Pois é aquela coisa. Eu não cobro tudo. Por que eu não cobro tudo? Porque eu também tenho uma época que eu não tinha dinheiro para comprar nada. E eu acho que a pessoa que não tem dinheiro, ela também tem que ter... oportunidade. Então a oportunidade não pode ser só para quem pode, ela tem que ser também para quem quer. Então por isso que eu abro para todos, né? Só que eu tenho que fechar algumas coisinhas que é para também poder pagar as contas, né, galera? Senão eu não consigo dar continuidade ao trabalho, aí eu teria que parar. Jobson hoje disse a mim: Alexandre, você respira arte, eu tenho meus trabalhos, sei o quê. Então, se ele tivesse um sustento, né? Se meu amigo Jobson ganhasse algum dinheiro, alguma coisa da arte a mais que desse para ele viver, ele não estaria trabalhando em outro emprego, ele estaria só produzindo arte. E Jobson é um grande artista, galera, é um grande artista. Mas por que ele não vive só de arte? Porque ele tem que alimentar a família dele, ele tem filha, ele tem esposa, tal. Então ele tem que levar a comida para casa, né? Então, por isso que a gente também tem que cobrar. Mas eu tenho certeza que eu estou falando aqui, mas vocês entendem, né? Vocês sabem que realmente tem que ser desse jeito. Mas eu também não vou deixar de liberar conteúdo grátis, porque senão eu estaria restringindo, né,
o conhecimento só para quem tem. E eu não quero. Por quê? Porque eu também já teve uma época na minha vida que eu não tinha dinheiro nem para passagem, tá? Nem para passagem. Então, eu tenho que pensar nessas pessoas também como se fosse eu. Então, eu não vou deixar de dar oportunidade a essas pessoas também, né? Então, todo mundo, quem tem, quem não tem, quem pode, quem não pode, vai ter como aprender. Beleza? Eu não vou fechar de jeito nenhum para todos. Sempre vou ter esse conteúdo aberto aqui, porque a minha intenção é que todo mundo tenha oportunidade. Todo mundo tem a oportunidade. Quem pode, compra os cursos. Quem não pode, assiste a parte de graça aí. Não tem problema nenhum. Eu vou estar aqui ensinando. Não vou enrolar. Não vou enrolar ninguém. Nunca. Nunca. Tá? Vou sempre passar o que eu sei. E eu acredito muito na verdade. Beleza? Eu acho que a verdade, ela tem que ser... É Alexandre Gomes de Freitas mesmo. Viu? É meu nome completo. Então, vou passando aqui, ó. Lembre-se que essa cor não é difícil. É o amarelo cádmio, o vermelho francês e o esmeralda. Professor, não tem o verde esmeralda. Usa VCE mesmo. Se você tiver por aí um tal de verde de Hulk, ele é muito bom para substituir o verde esmeralda, tá? Muito bom mesmo. Mas ele é mais difícil de achar ele do que achar o esmeralda. Se o esmeralda já tiver aí na sua cidade, ele é mais difícil ainda. Galera, assim que eu puder, eu vou abrir minha loja, tá? Vou abrir minha loja, como eu já falei de outras vezes, vou patrocinar alguns artistas, tá? Vou patrocinar alguns artistas, vou mandar tela pro Brasil todo, ok? Eu quero viver arte na vida de vocês, eu quero poder ser uma pessoa que é responsável pela criação de outros. Esse pincel aqui é da número 2 da Keramik, tá? Por quê? Porque eu só tinha Keramik aqui, não tenho dos outros, os outros já estão se acabando. É, não estou podendo comprar agora o 424 da Condor, que são melhores, porque deu uma apertada, galera. Aqui deu uma apertada geral. E por isso que eu estou fazendo essas lives, esses cursos baratos, tá? Para levantar aí um dinheiro rápido e pagar algumas coisas aqui que eu estou precisando pagar. Não vou negar para vocês não, tá? Não vou negar que as coisas por aqui, Pernambuco, não é um lugar bom para arte. Mas a internet, ela é mundial, né? Então vamos atacar pela internet agora. Vamos fazer vídeo, vamos fazer live, vamos fazer tudo aí. Então é isso aí, ó, trabalhando essa parte aqui. Na parte da sombra da folha, você bota mais verde e vermelho do que amarelo, beleza? Na parte da sombra das folhas. Vou pegar a tela do sorteio para mostrar para vocês. Vou deixar esse quadro para a gente terminar ele amanhã, tá? Amanhã, antes de começar o quadro do... o quadro da Santa Ceia. Quem quiser o desenho da Santa Ceia, amanhã me fala que eu mando, tá? Me fala aí que eu mando. Beleza, Laurivânia. Laurivânia, quarta-feira já vai receber as aulas de flores dela. Quarta-feira já está recebendo, viu, Laurivânia? Quarta-noite já vai começar a receber. São só 3 quadros, tá? Tamanho da tela, qualquer tamanho. Eu vou fazer 40x50, mas a sua pode ter qualquer tamanho. Ok? Vou ensinar desde a construção do quadro até o acabamento final. Vai ser aí um vídeo de 2 horas, 2 horas e meia. Beleza? Mais ou menos isso. Aqui eu já estou jogando uma sombra aqui nas folhas, usando, ó, vermelho com verde, para fazer a sombra das folhas. Umas folhas mais escuras, né? Umas folhas mais escuras. Vermelho com verde só. Não precisa nem usar amarelo, porque o verde já tem amarelo, né? Então, nessa parte da sombra, nem precisa botar amarelo. Só vermelho e verde já é o suficiente.
Pois é, mas Recife nunca foi muito bom não, viu, galera? Recife nunca foi bom para venda de quadros, essas coisas. Eu até abri uma loja lá no shopping, mas tá parado devagar pra caramba. É, também voltei com o curso presencial, tá paradinho, devagar. O pessoal ainda tá com medo de voltar, ainda tem gente que tá com medo de voltar. Então assim, eu vou voltar pro online, tá? E vou trazer só curso barato, não vou trazer mais curso demorado, curso longo de 6 meses, 8 meses, nada. Vai ser aula, pronto. É um quadro só e pronto. Quanto é a live? É 20, é 30, é 10, é 5, é uma aula só, tá? Vai conseguir porque não tem que desenhar, é só fazer roda, né? É só fazer bola. Agora eu vou jogar a parte da luz da flor, presta atenção, ó. Amarelo, muito branco, muito amarelo, muito branco, ó, pouquinho de verde e pouquinho de vermelho, já é a cor da luz da folha. Muito fácil, galera, muito fácil, não tem segredo. Ó, vou repetir, ó, amarelo, muito branco, verde e vermelho, as mesmas cores que eu usei desde o começo em todo lugar. E aí você começa a desenhar a parte das folhas mais claras, tá? As folhas mais claras. Quer mais clara? Mete branco na mistura. Ó, vou pegar aqui, ó, verde esmeralda com branco. Já tem amarelo e vermelho aqui dentro. Aí eu já faço uma folha mais clara, ó, mais acesa. Estão vendo aí? Tem segredo não, viu? Tem segredo não. É as mesmas cores de todo canto. Quer ela mais amarelada, bota mais amarelo. Eu aconselho a não jogar muita luz no começo, deixa para jogar luz depois. Trabalha no tom mais verdinho, depois você vai jogando mais luz. Vai jogando luz de forma gradativa, joga uma luz média, depois joga uma luz mais clara. Eu acho que fica mais bonito do que você pulando direto para aquela cor muito acesa. Sempre coloca um pouquinho de vermelho, tá? Senão o quadro fica sem harmonia. E aí, quantos querem que eu faça já o sorteio, começar o sorteio com o pessoal do grupo, tá? Certo, quando eu sair daqui a gente já vai preparar o link para quem vai querer pagar no cartão. Pode dividir? Pode, não quero dividir, beleza, não divide. Quero dividir, pode dividir, não quero dividir, quero à vista. Não vou mudar preço porque já está muito barato, tá? No cartão ou sem ser no cartão vai ser o mesmo preço para receber as três flores. Quais são as três cores, professor? Vermelha, amarela e branca. Depois de seca, você pode voltar e ajeitar um pouco mais, tá? Depois de pronta. Agora faz o seguinte. Agora faz o seguinte, você vai ter que ter um pincel como esse aqui, ó, filete, tá? Filete, ele é fino e longo, filete, esse é o número 6, pode comprar o número 4 ou pode comprar o número 2, eu prefiro o número 6, tá? Pois é, agora só sai curso barato e rápido, mas é completo, é o curso, é o quadro completo. Tem mentoria, professor? Pessoal, tem mentoria até para quem não é meu aluno, tá? Nem precisa ser meu aluno para ter mentoria. Qualquer pessoa, de qualquer grupo, de qualquer professor, veio conversar comigo uma aluna que era do professor, nem vou dizer o nome, um professor aí. Não precisa comprar meus cursos para vir conversar comigo sobre arte, tá? Para ser meu amigo, não precisa comprar nada a mim.
Qualquer pessoa que quiser ser meu amigo, que quiser que eu dê uma dica, não precisa comprar nada a mim, nada, nada, nada. Só vem conversar comigo. Meu WhatsApp eu já coloquei aí. Beleza? Não, você não precisa comprar nada meu para ser meu amigo, tá? Não precisa comprar nada a mim, nem curso, nada. Eu não estou aqui pedindo nada a ninguém. Estou aqui oferecendo esses cursinhos para poder cobrir alguns gastos que eu tenho, mas eu não tenho essa condição de só vou dar atenção a quem é meu aluno, só vou dar, não tenho isso, beleza? Não quero ser melhor do que ninguém e nem quero ser pior, eu só quero ser o que eu sou mesmo e pronto, beleza? Não vou falar mal de nenhum professor, não estou aqui para isso, estou aqui para fazer meu trabalho, tá? Só isso. Eu sei que nem todo mundo vai gostar de mim, como nem todo mundo gosta de ninguém, né? Tem até um ditado assim, pelo mesmo motivo que algumas pessoas vão lhe amar, outras vão lhe odiar, pelo mesmo motivo. Então não adianta você querer se esforçar para agradar todo mundo, que nunca vai, né? É loucura querer agradar todo mundo. Eu sei que eu não vou agradar todo mundo e nem tenho a intenção de agradar todo mundo. Mas quem quiser ter acesso a mim, não precisa comprar nada, não precisa entrar em nenhum curso, precisa de nada, é só conversar comigo, beleza? Você pode ser de qualquer curso, de qualquer professor, de qualquer um, tá? Do Zé, da Val, de qualquer pessoa, do Maneco, quiser conversar comigo, venha-se embora, que a gente conversa sem nenhum problema, tá? Quero dica, quero... Professor, eu tenho uma live sua que eu não achei. Vou lá e mando para você. Não tem problema nenhum. Beleza? Vai ter curso de figura humana. Figura humana vai ser o último curso longo que eu vou fazer. O último. Porque não dá para... Mas eu acho que eu nem vou fazer longo. Eu vou fazer pedaço, né? Pinto uma negra. Aí, quanto é o curso? 20, 30, 40. Depois pinto um cavalo. Né? Melhor, eu acho que assim é melhor. O que é que vocês acham? Do que um curso longo, né? Porque aí, se caso alguma pessoa não gostar de cavalo, não compra o de cavalo, só compra o do que gosta. Não é melhor? Eu acho melhor. Então, o curso de figurativo vai ser assim, vai ser tudo solto agora. Agora eu vou trabalhar a rosa bem rapidinho para poder fazer o sorteio, tá? E esse quadro não está pronto, não. Depois eu ainda vou voltar para jogar um pouquinho mais de luz nele. Eu já dar um brilho nele aqui. Deixa eu dar um brilhozinho também aqui, tá? Só para poder já encerrando o quadro. Já ir jogando aí os últimos detalhes, né? E vou correr para a flor agora, tá? Para a gente já vim terminando a flor. Essa parte de luz eu deixo mais pro final, porque a tela já puxou, né, um pouco da tinta. Aí eu deixo para jogar essa luz mais agora no final. Agora eu vou trabalhar a flor, vou encerrar a flor. Preste atenção, vou pegar aqui, ó, o vermelho francês com V, ou vermelho francês o quê? O alizarim com V, e vou jogar uma profundidade aqui, ó. Uma profundidade. Também vou jogar uma profundidade aqui, é onde a flor vai saltar. Também vou jogar um pouco de vermelho com verde aqui embaixo. Também vou jogar um pouco de vermelho com verde aqui. Já joguei aqui. A live amanhã, ela vai começar próximo às 5 horas da tarde. Ou um pouco antes, ou um pouco depois, tá? Ou um pouco antes, ou um pouco depois. É porque eu vou almoçar na casa da minha sogra. Todo domingo eu vou almoçar na casa da minha sogra. Todo domingo. Mas minha sogra não é sogra não, é minha mãe, tá? É a segunda mãe que eu tenho. Se eu não for almoçar lá, ela fica com raiva de mim. Por quê? Porque ela já faz as coisas contando comigo. Aí se eu não for, aí ela não fica com raiva, mas ela quer que eu vá. E eu gosto muito da comida dela, né? A gente vai comendo e vai gostando. Preste atenção agora, beleza? Amanhã vai estar entre 5 horas da tarde. Ou um pouco antes ou um pouco depois.
Agora eu vou para a parte de conclusão aí das flores. Vou pegar agora um pouquinho do vermelho francês que eu não tinha usado. Vou misturar ele aqui com um pouco do alizarim para trabalhar só um pouco por aqui. Isso porque eu tenho alizarim vermelho francês, mas se eu não tivesse, eu nem vou usar ele. Não vou usar ele não, para não mudar o que eu fiz até agora, né? Vamos usar só o alizarim mesmo, tá? E o amarelo. Então vou pegar aqui, ó, o alizarim e um pouco de amarelo indiano. Aí já fica um pouco meio avermelhado, né? Deixa eu pegar aqui um pouco mais, porque já está acabando. O ideal também é você colocar umas folhas na mesa, tá? Umas folhas na mesa. Mas isso aí você coloca depois, no final. Você pode trabalhar aí, ó, umas folhazinhas pela mesa, tá? Aqui eu tô colocando o alizarim, tá? Um pouquinho de amarelo. Alizarim com um pouquinho de amarelo de cádmio. Alizarim e amarelo de cádmio. Não estou usando verde. Por que não está usando, professor? Porque já tem um pouco na própria flor, né? Na própria tela já tem um pouco. Então, quando ele se mistura automaticamente, ele já dá uma corzinha aí. Por isso que eu nem estou mais colocando verde, eu estou colocando o alizarim com um pouco do amarelo indiano. Aí eu vou fechar a flor, tá? Já vou fazer agora, já vou terminar. Terminando aqui a gente já corre para o sorteio. Não vai embora ninguém não, o sorteio vai ser agora. Fica aí, tem 50, não, tem 30, 46 pessoas aí online. E o sorteio vai acontecer só para 50 pessoas. Rosana Marinho, vou acrescentar seu número daqui a pouco, viu? Vai ter figura humana sim, beleza? Precisa não, Laura Ivana, eu olho lá na conta, viu? Se for no seu nome mesmo, vai aparecer lá. Quero agradecer ao pessoal que já entrou no curso, tá? Já vou começar a preparar a aula amanhã. Pronto, agora eu vou colocar a parte de luz. Presta atenção na parte mais importante, que é a parte de luz. A luz, ela tem muito branco, tá? Muito branco. Para poder dar o contraste, beleza? Vamos lá, agora o segredo é o branco e o amarelo. Olha só, o segredo é o branco e o amarelo. Estou procurando uma brecha aqui, beleza? Aqui não tem mais quase lugar nenhum aqui para trabalhar. Mas eu vou achar, vou botar aqui, aqui está seco. Vou pegar o branco, amarelo e o alizarim. O segredo é o branco, tá? Eu vou pegar aqui um monte de branco. Não vou colocar mais verde. Por que não, professor? Porque já tem verde lá na tela, então deixa sem verde mesmo. E agora eu vou começar a trabalhar a luz. Tá um meio amarelado, vamos botar um pouquinho mais de vermelho. Pronto, agora, vamos lá. Agora eu vou começar a rodar, ó. Começar a girar o quadro. E vou dando umas esfumaçadazinhas. Não precisa colocar verde mais não, tá? Já tem verde lá na tela, não precisa mais não. O segredo aí é o branco, tá? Domina no branco aí que ele é quem vai dar a luz. Olha o branco, olha o branco. O branco é quem vai dar a beleza. Vai girando, vai girando.
Faz pétalas muito longas não, tá? Faz elas mais curtinhas mesmo. Vai dando as transparências por aqui por baixo. Ok? Nessa parte aqui embaixo, não precisa colocar muito branco não, aqui, ó. Lembrando que a luz está vindo de cá, né? Depois que secar, você ainda pode melhorar um pouco a luz, tá? Depois que secar, você pode melhorar um pouco a luz, ou então já dá umas espatuladazinhas agora, aqui, ó. Você já pode, ó, fazer umas... Deu uma osciladazinha na internet, mas graças a Deus voltou. Deixa eu ver se eu não aperto o botão aqui para desligar, para não cair. Deu uma osciladazinha aí, deu uma travada, beleza? Mas tá de volta aí, não sai ninguém. Pronto, dá umas emprastadas assim de tinta, ó, para poder fazer alguns pontos de brilho, beleza? Com branco, né? Com branco. Falando branco, amarelo, né? Só para tirar onda, tá? Eu não falo assim, não. Vai girando aqui, ó, a mão. Aqui eu não vou detalhar muito essa parte de pétala, mas na que eu vou fazer, que vai ser R$ 20, R$ 60 as três, eu vou explicar bem detalhada essa parte de pétalas, tá? Porque eu acho que é muito importante, porque tem um sentido, né? Tem uma direção, beleza? Mas agora eu vou ganhar tempo aqui, não vou perder muito tempo. Para a gente correr para o sorteio, né? Vamos correr para o sorteio. Essa live vai ficar disponível sim. Eu não vou apagar, tá? Não vou apagar nada. Tudo vai ficar disponível para vocês. Eu vou trabalhar sempre nessa assim. Trabalhar limpo com vocês, né? Não vou mafiar, como a gente chamava assim, mafiar, né? A pessoa que te chama para uma coisa, mas na verdade ela quer outra. Eu não vou fazer isso, tá? A gente vai trabalhar de forma verdadeira, de forma realmente com a verdade, sempre dizendo, ó, vai ter uma parte paga, vai ter uma parte livre, e você não é obrigado a adquirir nada, beleza? Ninguém pode continuar me seguindo. Quem não tem condições não precisa comprar nada, tá? Eu tô derretendo de suor aqui. Vocês não têm noção de como é que tá minhas costas aqui. Tá colando na cadeira. Se a cadeira fosse de pano, ainda bem que é de couro, né? Mas se ela fosse de pano, ia ficar ensopada. Mas ainda bem que ela é de couro, senão... Tá muito calor, eu tô com as janelas tudo fechadas e tô sem ventilador. O ventilador ficou lá embaixo, eu não parei para pegar. Então eu fiz a mistura com aquelas duas referências, tá? A referência do vaso, né? E a referência da flor. Beleza? Então aí a gente tem duas referências em jogo, tá? E aí a gente criou um quadro inédito. Um quadro que não existe. Você não vai encontrar esse quadro em lugar nenhum, tá? Ele não existe só aqui. Só existe aqui pra gente. Não existe nenhum outro lugar. Com esse vaso, com esse posicionamento de flor, ele não existe. Ele passou a existir aqui, agora, né?
Mas não existe, tá? Por quê? Porque a gente fez uma criação a partir de duas referências, que eu também vou falar isso com vocês lá na nosso cursinho lá, rápido, né? Obrigado a comprar os três, beleza? Eu aconselho a comprar os três, mas barato, muito barato. Mas não é obrigado, tá? R$60 eu acho que qualquer pessoa tem condições de... Não vou dizer qualquer não, né? Mas quem pode... vai poder adquirir R$60 só as três aulas. E lá eu vou falar sobre isso também, tá? Falar sobre tudo lá. Falar tudo que eu puder falar lá, eu vou falar. O que eu lembrar, eu vou falar. Aqui não bota muita luz, porque aqui está no escuro. Então, cuidado para não clarear demais essa parte aqui. Já aqui é o contrário, aqui você vai ter que botar muita luz. Vou botar mais. Bom, vou acrescentar agora o nome de quem está faltando. Está faltando só uma pessoa, né? Com certeza, vou pintar mais devagar. Se for possível fazer mais de uma aula para o mesmo quadro, eu faço. Se for possível pintar em uma aula só, eu vou fazer uma aula só. Mas eu vou pintar aqui é porque eu estou correndo para fazer o sorteio. Tem gente aí já querendo ir embora, mas não foi ainda por causa do sorteio. Mas eu vou fazer bem devagar, tá? Explicando parte por parte, beleza? Pronto, galera. O quadro não está totalmente pronto, mas como hoje tem sorteio, então eu vou parar aqui. Tá? Mas vocês viram aí que o quadro ficou bom, ficou bonito. Tem como clarear mais ainda as folhas, jogar mais luz. Eu peço que vocês me perdoem porque eu não vou até o final. Eu não vou ter como ir até o final mesmo, terminar tudo, por causa do sorteio, tá? Eu vou ter que fazer o sorteio agora, tem gente aí ansioso, querendo saber quem vai ser o vencedor do sorteio, como é que vai participar do sorteio. Domingo Sávio, queria saber se minha mensagem chegou aí, não vi o professor ler ainda. Tô lendo agora, Domingo, por incrível que pareça, viu? Vamos que vamos, Vilma, coloca meu nome, cheguei antes. Não tem nome, galera, só participa do sorteio quem tá lá no grupo, tá? Os nomes já estão colocados, só tem como acrescentar uma pessoa que eu esqueci aí, beleza? Como é que eu faço participar do próximo? Esse não tem mais como participar. Esse não tem mais como, mas sábado já vai ter outro, é só você vir... fazer parte do grupo. Esse grupo é só benefício. Por quê? Porque você vai ter uma loja online para você vender seus quadros. Você vai saber o horário das lives. Beleza? Você só tem coisa boa. Não tem um ponto negativo. Não estou fazendo um curso, um grupo para vender curso. Vou oferecer meu curso a todo mundo em todo canto. Não é só lá no grupo, não. Mas quem quiser lá do grupo fazer algum dos nossos cursos também vai poder, né? Ah, professor, mas eu não quero comprar nenhum. Não vai ser tirado do grupo por causa disso, beleza? Vai continuar tranquilamente, postando seus trabalhos, vendendo. Normal, normal, normal. Ninguém vai ser obrigado a nada, beleza? Não tá pronta, né? Não tá pronta, ok? Aqui é só
foi o começo, né? Ainda tem uma flor aqui, ó, que eu nem mexi ainda. Ela tá aqui embaixo. Rosana Marini, número 50. Vou acrescentar agora, viu, Rosana? Vou já deixar essa florzinha vermelhinha aqui para não esquecer dela depois. Porque tem ela aqui, ó. Ela caiu do cacho, né? Ela tá aqui embaixo. Não tá pronto, mas já tá bonito. Eu não sei se vocês sentem uma harmonia bem legal nas cores, né? Eu não sei se vocês sentem isso, mas existe uma harmonia bem legal nas cores. Essa harmonia tá devido aí à presença das três primárias, tá? Tem uma harmoniazinha aí bem legalzinha nas cores, ok? Eu vou em números e vou acrescentar o número 50 agora. Deixa eu só acrescentar o número 50 para a gente fazer o sorteio. Beleza? Já pensou se der o 50? Já pensou, dona Rosana? Ó, tá aqui, viu, Rosana? Vou acrescentar o seu número aqui, ó. 50, se der o 50 é muita sorte, viu? É muita sorte. Tá aqui o 50 acrescentado. Eu vou dizer a lista, a gente vai fazer o sorteio e vai mande o link, vou mandar o link. Ó, coloquei aqui o número 50 aqui, ó. Sorteio a moda antiga, tá? Sorteio a moda antiga. Como é que eu faço participar desse sorteio, professor? É só participar do grupo, tá? Eu quero um grupo com mais de 200 pessoas. Vou dizer o número de todo mundo agora. Preste atenção. Para quem estiver presente, se ligar no seu número, tá? Preste atenção, número. Lá vou eu. Alberto Seixa, número 1. Lá vou eu na ordem, tá? Na ordem. Alberto 1, Alexandre Lima 2, Anselmo 3, Antonieta 4, Alberto Carlos Silva 6, Celeste 7, Cristina 8, De Silva 9, Edna Souza 10, Elda Bernardes 11, Elizabeth 12, Esté Vieira 13, Flávio 14, Geres 15, Gilberto 16, Gleide 17, Gorete Alvim 18, 19, Inês Ferreira 20, Irene Jaiberê 21, Jandira, 23, Joabson, 24, Joana Dark, né? 25, José Newton, 26, Lourdes, 27, M. Bela, 28, Manuel, 29, Maroca, 30, Maria Daci, 31, Maria Lúcia, 32, Teorina, 33, Maria de Lourdes, ou Maria de Medeiros, 34, Mauro César 35, Maiara 36, Miraciba 37, Neuza 38, Nice 39, Pierangeli 40, Rosilene 41, Sandra Mônica 42, Sandro Lira 43, Sérgio Spencer 44, Sueli Dorte 46, ou 45, Tina 46, 47, Lúcia Vieira 48, Vilma Cunha 49, Wilson Xavier, e 50, agora entrou a nossa amiga Rosana Marinho. Rosana obrigado, meu amigo Domingo Sálvio. Shirley, pessoal, para fazer parte desse sorteio que vai acontecer no próximo sábado, tem que estar fazendo parte do grupo. Coloca aí, quero participar do grupo e das lives de Alexandre Freitas. É porque eu quero essa live com 100, com 200, com 300, 400. Olha como mudou. Fiz semana passada, deu 5 pessoas. Eu fiz quarta, quinta-feira, deu 15 pessoas, 20 pessoas. Hoje passamos de 50 pessoas. Quero passar de 100, tá? Celeste está participando, Celeste, se liga seu número. Galera, já vou pro sorteio para encerrar a live. Beleza? 9h42. Vou dar um número aqui dentro. Tem um monte de número aqui dentro, ó.
tem um monte de número. Se o vencedor não tiver na live, eu chamo outro, tá? Olha aí, lá o Livânia não está participando da live porque ainda não faz parte do grupo. Aqui tem um monte de papelzinho, ó. Estão vendo aí os papelzinhos? Se o vencedor não tiver na live, eu chamo outro, tá? A condição para ganhar é estar presente na live. Primeiro número, número 23. Deixa eu ver quem é o 23. Jandira. Jandira 23. Está aqui, ó. 23, Jandira. Jandira está presente na live. Jandira 23. Deixa eu pegar o quadro enquanto Jandira vai vendo se Jandira aparece ou não. Não é Joabson, não. É Jandira, tá? Joabson, eu acho que é 24. Chegou perto, viu, Joabson? Chegou perto. Deixa eu pegar a tela do sorteio aqui. Olha a tela do sorteio, como tá bonita, presta atenção. Olha a tela, essa daqui, ó. Essa é a tela do sorteio de... Olha os olhinhos azuis. Olha os olhinhos azuis. Se você for casada, é melhor você dar, porque o seu marido vai se apaixonar por essa loira aqui. Essa loira foi pintada ao vivo, numa live. Quem quiser essa aula aqui também, a gente tem essa aula, viu? Essa aula tá custando só 10 reais. Uma branca, uma negra e uma índia. 30 reais, 10 reais cada uma. Tá aqui, ó. Ó. Olhinho azul. Essa é a tela do sorteio. Jandira, número 23. Apareceu Jandira aí. Jandira, Jandira tá aí, Jandira. Jandira, dole uma. Jandira, dole duas. Jandira, dole três. Jandira não apareceu. Jandira perdeu o sorteio. Jandira está dormindo, não apareceu. Então, Jandira não apareceu. Não é para ficar com raiva de mim, tá? Se o vencedor não estiver presente, a condição para ganhar é estar presente na live. Pois é, Jandira não apareceu, né? Apareceu o Joab, Jandira não apareceu. Então, vamos lá. Mais um número aqui vai ser chamado. Jandira, dole 1, Jandira, dole 2, Jandira, dole 3, não apareceu. Vamos lá, agora o número... 15. Quem é o número 15? Alguém sabe o número 15? Está aí, número 15. Número 15, deixa eu conferir aqui na minha lista. Número 15 é Geres. Geres já ganhou um sorteio aqui. Se ele estiver presente, é o segundo. Geres está aí presente. Geres, número 15. O nome dele é Loja de Alguma Coisa aí. Ele está presente, Geres. Quem para participar do sorteio tem que estar inscrito lá no grupo, tá? No grupo das lives. Quem não está participando dessa vai poder participar do outro, beleza? Vai ter outro sorteio sábado. Sábado vai ser sorteio da natureza nova, morta. Geres, dole uma, Geres, dole duas, cadê você? Geres, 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 um, não apareceu. Tchau, Geres, até Geres ficou dormindo, não apareceu. Geres, dole uma, Geres, dole duas, não apareceu Geres, vamos sortear outro. Ó, Jandira ganhou, não estava presente, Geres ganhou, não estava presente, fazem parte do grupo da live, mas não estavam presentes. Dormiu, passou. Vamos lá, vou sortear outro. Já vem outro aqui, já peguei outro. Número 42. 42, deixa eu conferir. 42 é Sandra Mônica. Sandra Mônica, você está presente, Sandra Mônica. Sandra Mônica está aí, Sandra Mônica. Sandra Mônica estava presente aí hoje no começo. Diz um oi aí, Sandra Mônica. Diga, eu tô aqui, professor, ganhei. Cadê ela, Sandra Mônica? Sandra Mônica tá aqui, o seu quadro, cadê ela? Sandra Mônica, cadê você, Sandra Mônica? Você tava aqui no começo da live. Sandra Mônica, cadê ela?
Obrigado, Elaine Freitas. Freitas é minha parente, é minha prima. Elaine é minha prima, Alexandre Freitas e Elaine Freitas. Somos primos, viu, Elaine? Primos distantes, né? Da família Freitas. Sandra Mônica, ela estava no começo da live e ela deu um oi para mim. Ela falou comigo no começo da live. Sandra Mônica, cadê você? Dou-lhe uma. Sandra Mônica, dou-lhe duas. Sandra Mônica, dou-lhe três. Passou Sandra Mônica. Já vou pro sorteio de novo. Sandra Mônica tá aí, é? Sandra Soares é Sandra Mônica, tá? Sandra Soares é Sandra Mônica, é a mesma pessoa. Sandra Mônica. Sandra Mônica é Sandra Soares, se for, então você ganhou. Ah, então é isso, porque realmente às vezes no WhatsApp é um nome, né? E no grupo é outro, no YouTube é outro nome. Mas não é Sandra Soares não, quem ganhou foi Sandra Mônica. Sou eu, então, beleza, então... Ok, galera, então Sandra Mônica, diga seu nome completo aí, Sandra Mônica, por favor. Lembrando que quem ganhou foi Sandra Mônica, mas às vezes no YouTube fica diferente, né? Olha aí, Sandra Mônica Soares Souza, número 42, tá aqui, ó. Número 42, Sandra Mônica Soares Souza. Então, galera, Sandra Mônica foi a grande vencedora. Beleza? A tela que ela ganhou foi essa loira linda aqui, que eu sou apaixonado por ela. Cuide bem dela, viu, Sandra? Cuide bem dela. Mas deixa eu mostrar já o quadro da semana que vem, de sábado. Quem quer fazer parte do grupo vai estar concorrendo já no sorteio de sábado sem precisar fazer nada. A única coisa que eu tenho que fazer é estar presente, tá? Celeste está participando sim, Celeste. Você está aqui, já eu digo o seu número. Deixa eu mostrar o quadro de sábado que vem. Pronto, o quadro de sábado vai ser esse aqui, ó. Então quem fizer parte do grupo, na próxima aula, no próximo sábado, vai estar concorrendo a esse quadro aqui. Eu vou dar uma ajeitada nele, vou dar uma limpada nele, vou dar uma iluminadazinha nele, vou deixar ele mais bonito ainda, tá? Não sabe como? Já já eu vou colocar você, fique tranquila. Então, galera, eu vou ajeitar ele e no próximo sábado o sorteio vai ser com esse quadro aqui, tá? Então é isso, a gente está encerrando a nossa live. Pessoal que disse que quer o curso, não esqueçam que eu vou procurar vocês, tá? Curso de rosas, três rosas. Preço do curso, R$ 60. Rosa amarela, rosa vermelha e rosa branca. Não deixem de adquirir esse curso baratíssimo. Só me interessa amarela, R$ 20. Só me interessa a branca, R$ 20. Só me interessa a amarela e a vermelha, R$ 40. Me interessa as três, vermelha, branca e amarela, R$ 60. Ó, Sandra Mônica não pode participar dos sorteios futuros, tá? Quem for ganhando não pode mais ganhar de novo. Só pode ganhar uma vez, tá, Sandra? Vamos deixar o quadro para outras pessoas. Galera, praticamente todo sábado eu vou fazer um sorteio. Então vale a pena participar do grupo, tá? O quadro foi feito, claro, nas pressas, né? Foi um quadro feito à la prima. Por isso não está assim com aquela beleza toda. Mas depois eu ainda vou dar uma mexida nele, tá? Vou dar uma melhorada, ok?
Esse aqui, provavelmente também vou sorteá-lo no futuro, tá? Provavelmente. Então, vale a pena assistir minhas lives? Você é que vai decidir. Você, além de aprender de graça, né, ainda ganha quadro, ainda aprende. Pois é, Sandra, essa tela aqui já é sua, tá? É uma lembrança do professor Alexandre Freitas, que você vai ter aí na sua casa. Não esqueça de ir lá no WhatsApp mandar seu endereço, beleza? Para poder mandar para vocês. É, peço que vocês orem por mim também, para que esses projetos dê certo. Orem pela chegada do meu filho, né? Para ele vir com muita saúde. E futuramente quem vai estar aqui dando aula vai ser ele, né? Cecília quer ser arquiteta. Então, vamos ver se Miguel... Ok, quem quer as três vai ficar com as três. Vale a pena, por quê? Uma eu vou fazer um vaso de vidro, outra eu vou fazer um vaso de ouro, né? E outra eu vou fazer um vaso de alguma outra coisa diferente. Então, vai mudar o vaso, vai mudar a cor da flor, beleza? Então, vale a pena, porque um não vai ser igual ao outro, ok? Então, vale a pena. Amanhã caiu, mas já voltou. Amanhã, 5 horas mais ou menos, pode ser um pouco antes, pode ser um pouco depois, vai ter live, tá? Eu ainda vou dar uma mexida aqui nessa coisa, beleza? Beleza? Orem pelo meu filho que tá vindo aí, né? Pela mamãe que vai ter que passar pela a parte de maternidade toda. E vamos junto, tá bom? As cores estão aí, vai dar para dar uma melhoradinha depois. Então é isso, fiquem com Deus e até amanhã, próximas 5 horas, talvez um pouco antes ou talvez um pouco depois, tá bom? Mas nesse horário aproximado de 5 horas. Amanhã não tem sorteio não, sorteio é só próximo sábado, tá? A tela do sorteio já está aqui, quem for fazer parte do grupo já vai estar concorrendo ao sorteio dessa linda tela no próximo sábado. Coloco sim, José Newton, com certeza. Vamos lá, galera. Fiquem com Deus e até amanhã. Tchau para vocês.